Pinheiro, vou usar. Marcelino. Aos no livre baia, mas ora vai ver, não atrasar. Boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite. Mais um gás. Que trabalho de sempre. Bom, não ouvindo direito, né? Mesmo com música, ou com baixo, um bocado. Sinceramente, vou cara para o a gente se viu com angorra. Vou sofrer, vou disso. Não faço dieta. Ok, não pensei no vinho direito. É melhor só comer no vinho. E se eu vou com a falar, mais um bias, que trabalho de sempre, né? Quando está vindo em papel. Cunha, não é? É uma audiência como que não sei. Mas e para falar, e para destacar de coisa de conversa de Brahma Camara, uma coisa que alguém é de realça. E que pedido de desculpa que Brahma Camara faça a pobre, que nem pensa tudo o dia antes de se bobe mais. Como sendo alguém esse reconhecimento com se como apanhará e variar, porque esse sinal de grandes homens, ou que alguém vira por um ditador, suma se socou em balão no poder, para aquilo que usa com maior orgulho, que deixa de lado e pedir desculpa ao povo de Guiné, três biaças, não tomando como uma coisa sincera. E tomando como uma coisa sincera, não é que pedir desculpa que fazer. E assumir como o povo de Guiné-Bissau por real e que assim que pensa. Porque ninguém quer imaginar aquilo que não aconteceu ontem. E acho que não na espera de todos os políticos que têm que ter tipo de hombridade, é ser o homem, é ser o capaz de assumir ser a responsabilidade, a hora que apoia uma coisa de cabali, para vir assumir publicamente. Ontem, Brahma papia mangas e coisas e papia e duas coisas que a minha retina Brahma e não aplaudi. Primeiro, ia pedir de desculpa a povo de Guiné-Bissau que o Brahma Camara faz. Foco que trazem socorro em balão na puré. Então, para não acompanhar aqueles que me trazem socorro em balão na puré, e é desculpa que há no nome, esse é um ponto de partida. E segundo, de aquilo que o papel de si honra, de família que tem, né? De si filhos, e de si mamãe, e de si irmãos que não jovem. E cá não se toma socorro em balão, se não se vê que é cristão em causa. Mas não é bem para mim desmantelar que mentira com alguns ativistas que atuam uma soco em balo também para mim conta mentira. Na onde aquilo que o Brahma Camara pronuncia, eles iam tomar ali de trupar lá, ou seja, falar com uma coisa de dinheiro. Sem esquecer que estúpido nosso o fé de PRS, que não preocupa com esse partido, acha que tem que vir em defesa de uma soco em balo, porque não conta a partir da hoje. Qualquer jovem montruz que acha que ainda mentira caminho. Para mim, sair em defesa do Marcio Coimbalo, não está ali para responder ou para contar o lugar como que não tem que contar. Ué? Porque o Marcio Coimbalo tem a boca. Somos aqui na fala Brahma e sermo Brahma. O Marcio, ninguém quer cair na boca antiga de Brahma e sermo, nem Brahma. Porque, liga,
que a nossa também não vinha no rosto. Se brema que a mulher riba atrás, isso é ter mandar em número. Então brema, a nossa também tem vindo também, para vir cá e também roubar. Mas não acha como, essa cana acontece nunca, de que alguém acontece de brema que a mulher. E tem coisas que passam, mas chega num ponto onde é que volta que atende a mais. Onde é que volta que atende. Yeah. Ah, Rosa, sim, é muito tarde, sim, não vou dar mais. Em por acaso, não atrasa, vou desculpa. É, mas esse tem que passar, olha, porque tem coisas que tem que responder na hora, é mentiras que não contaram, sim, é, a respeito do Gozalo. Pronto. E aquilo que não fala de mentira. Que é isto? É, não, que é isto? Ah. Que é isto? É, alguns mentiras só vou contar que é necessário, porque é até confundir a cabeça da gente, dizer aquilo que Abraão papia, mas Abraão próprio não dá resposta a é alguém que na papia, que não contava mentira aonde, que é ativista do mar, só foi embora. E o irmão agora é? Porque tem uma noção como é que a nossa militante, não necessitou, não vou contar, que $1 milhão que se socou Abraão, confirma como se socou dá. Não, vou contar, me que vai. Porque tem a noção como que eu quero contar de que dinheiro vai. Gosto da verdade, tiga. Gosto que faça política, tiga, na maneira. Então, é como tudo que eu falo. Conselho Nacional. Ok. E. Ok. E esse que não falaram com o Brema. Brema, camarada, que falou com o Marcelo Socorro em Balo, dá $1 milhão. A nosso nome que é que o Brema, papi. Mas eles é vinda, papi, eu falei gente como e problema de dinheiro. Ibrahima tomando dinheiro no mundo número que $1 milhão gosta, ele exigir de como mal ele quis e tem que dar resposta porque Ibrahima afirmar ontem de como se socorrer $1 milhão. Que cabaral! Mas Ibrahima acabou próprio que não respondesse. Mas tu olha se socorro para vós como engana. Boa noite, mano. Fala. E falam por ele $1 milhão que fala, 5 milhão. E fala vós como a panela está de como. Se não é a palavra que está vindo atrás, e olha, e que lá cupui, pode aqui vazar um áudio de presidente. Suma como é que o Brahma fala, e desmentir. Porque bom mentir, tudo não é desmentir. Brahma fala como, o Marcelo Coimbalo fala como enganar, de como ainda dá $1 milhão, mas que aquela que falava como é dívida, e dívida 5 milhões de dólares que dívida. Mas porque se só consegue com ele, Brahma, camara, e homem de palavra. Se só consegue cumprir com essa promessa, mas ele siga essa palavra e catar para trás. Então, é bom mentiras que vão atingir, é tudo assim que não é desmantelar de aquilo que vou papel. Brahma, camara, vai vir responder mais um segundo, coisa mais, que ele ainda nega mais. Cara, de governo, mas será que se só consegue com o Osama para dar 25 milhões, o povo precisa de que dinheiro? 20 primeiros centros de saúde, o medicina dos hospitais. O líder tem a coragem de afirmar povo com 25 milhões, que é o problema dele que se socorre. E acordo com o que é cumprido. Meus irmãos, apostam, e tem questão que é claro que não analisa. Agora, não, como que ela fala mais, ela dá água já 5 bilhões. E vai dar só 1 bilhão. Que ela cada mais, que ela também, e segundo problema. Que é que uma gente que naquela que é problema, não falei isso com e problema de dinheiro. Dindes falando como é que mentira que não conta e que é problema de dinheiro. Como é que dindes não nega na hora Brahma porque é tudo como é problema de dinheiro? Mundo tudo falando em problema. TPA já sei. TPA já sei que o gosta de se socorro. A hora toca se socorro. Eu falo assim, senhor é homem. Afinal, ele dá na sua nome. Júbi que é que Brahma camara para ver. Que tem nada a ver com assunto de Estado. Que tem nada. Ou nota, isso aí na milhão e entra na bilhão. Ela só. Mas Brahma nunca está falando como assim problema que se socou e problema de dinheiro. Aonde tem nenhum ponto Brahma camara afirmar que coisa. Nenhum ponto Brahma camara afirmar. Mas não ouvi Brahma camara. Ora, minha filha. Chega do hotel Malaik. Para levar para o Congresso. Mas acordo com o tema que camarada se socou. E no fundo que ele está se vir fora. Cada mês, eu até fui para 25 milhões para ir ao partido que estava ali, parou com vocês, na tua lado. Esse que é o compromisso que eu tenho. Mas que dinheiro é que é tesouro público? Que dinheiro está vindo de fora, está vindo de uma boa? Mas o meu assunto do Estado,
A mim dá por bagulho de camarada, se não papel papel na área na todo lado. Já faz tudo. Não dá papel que eles queira lá. Porque a mim se só com papel a não dos. Expectativa que não tem, né? Compromisso que não tem com se só com. Como digo, suma como aqui fala, compromisso que tem que se soco. Que dinheiro, suma como que se soco está com mentira, engana, o governo até receber dinheiro. Como aquela aí para dar que se soco. Agora, como é que puseram dessa aí fora? E próprio se soco comandava fazer carros para estar falando com uma Brahma Câmara para ver 25 milhões que exige para dar cada mês e cada ano. Eles que tem segura para fora. Então, Brahma cumpriu o papel com o documento e mostra cheque de 30 milhões. E toma, nome de Marcial, se não barbeiro, quase não com mais um alguém. Bebê nega, se quiser, aonde tudo que você mostrar com o documento. Mas não ouvi é alguém que não papel veste, que não fala com uma papel de dinheiro, com esse socorro. É que o Brahma tem um problema com esse socorro. Que é como é que dinheiro que é para o hospital? Logo, na menina, o Brahma acabou. Então, ele próprio não ouvi que é que fala a respeito de coisa lá, de dinheiro com esse socorro. Agora, não está perguntando se que dinheiro cai no baliba para o hospital, na altura que não fala com esse socorro, que dinheiro. Olha que está na lei. Mas ele, para ser benevolência, pensando nisso, tipo, que partidos ganha PAG a ser eleições? Ele não fala você. E tirou 400 e tal milhões que oferece PTG. E tirou 300 e tal milhões que oferece PRS. E tirou, fala bilhões de Marem, que é Marem, sei lá, mas e tira dinheiro e financia partido, que é nós. Mas que ponta gente? Tem aqui alguém que me estivende no partido? Que alguém que me estivende para ele? E de que história? Que 400 milhões que não fala se socorro trair da PTG? É mesmo alguém, né? Que dinheiro, onde é que sai nela? Onde é que se socorro sai que se a voz boa crítica para uma câmara, né? Que eu vou dizer como é mentira, vou também para ir de tropa. Mas vou lembrar de aquilo que boa papia, vou esquecer de aquilo que boa papia. Desse socorro trair 400 milhões da PTG e ter mais 15 milhões e da coisa lá como é que é uma área da PRS, mais bilhões que eu falei na época, onde é que eu vou e se socorro trair, onde é que sai que dinheiro? Que é que não me socorro trair no hospital? Depois que dinheiro na Gigaus. E próprio Umar socou em balo, com esse boca de cedo. E falei, da PRS 400 milhões. Onde é que traga dinheiro? Não, onde é que isso aqui que dinheiro? Mas a Brahma Câmara vai mais longe ainda. Então, o tempo vai ter dinheiro para levar para a casa, camarada. Impecável, tá bom? Um belo dia. Não pensa que eu vou ter dúvida de uma camarada e Lilo vier até. E alguém de confiança do presidente da República se socou em bala. Qualquer tem dúvida. Como é que eu vou cuidar? E toma na grita. E para o presidente da República dar instruções. A boca na meia. Cada ministro vai ter a voz 20 milhões de francos CFA. Provavelmente eu vou partir. Caramba. Para ele ir até. Em paciência, está sempre na meia. Mas lembra na câmara, não está vestindo nem duas de que dinheiro. Mas esse quando, e antes ou depois que ser o presidente? Depois que ser o presidente, a nós não estou a dizer como. Se Brahma Câmara tomou aqui dinheiro, ou se refendeu, mas se socou em Malabon, mas uma mentira mais dessas, de que ele vem para mim de tropa. Mas, então, meu nome, e fala para o Baco, o Ilírio vier até. Mas, ó, se só copar-se, não fala como o papo, não tem Ilírio ali cá no papel, Brahma e esse irmão. O que é que manda cá não responde o Brahma Câmara? Ó, Brahma e esse irmão. Não. Li, esse é um assunto que não tem mais nenhum tipo de volta, Brahma Câmara. Esse é um assunto que tem que levar até fim. Porque o Guimte se está por trás, porque está por só. Não, até é por filha, tipo, na privada, sim. Se não, só vou falar como tipo eles e irmãos e tudo mais. Mas em termos de política, para ir firma. Onde é que está, né? Exatamente. Porque que nem fosse coligação para falar de como ele entra no governo, outra coisa. Se a relação de irmandade, que ele é na privada, a nós não tem nada lá. Mas politicamente, não. Exatamente. Não vai embora para aquilo que o Marcio socou em balo. Você diz que tem de ajudar. Toma acesso. Quem que diz que é chefe de Estado e dá uma ajudada? Para que ele é contra Deus. Chefe de Estado não tem que ser fiado. A mim nunca, porque não tem nem desafio presente de amar mais. Tanto, ou tem primeiro, ou tem segundo, porque tem uma cultura de poder. E para a postura, e a dona, e a regra,
Se só vou como nunca é desafio, nunca é desafio, nunca é cobra, Jomaf. Então, Bob, se só qualquer que fale de Jomaf, suma é. Padrinho, boa noite. Padrinho, nome, nome, boa noite. Nome que é que só vou falar, como nunca é cobra chefe de Estado, nenhum olhar suma primeiro-ministro, nenhum aqui é sai. Esse se só contra Jomaf. Não, que sai, sai, como é? Mas que leva problema, ninguém está lá, ele está tudo só ali, mas nada. Eu não sei se você está fazendo isso. É se encontra na equipe de golpe. Se eu vou falar, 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 então, que é golpe? É uma outra parte de golpe ainda. Só de falar como Jomaf é um bandido, coitado, então, se você quer, e insulto, é que insulto. Alguém não, pague? Pensa, para ele que é insulto, porque a mim próprio, não tem número. Agora, aqui a gente está falando como na presidente que está com o barro, que se vê que, nem na TikTok, eu sou mulher, uma linha e fala como coisa que chama nós muçulmanos e proibido de insultar como chamaram para presidente ou alguém de estado sim mas a minha tá mira para ora que pode quando tu vês isso agora também tem leis seguintes e tá coagintes que é tipo ele pode cobrar todo mundo a nós não pode cobrar né exatamente grande quando é bom. Amém. Podemos o manga de vida também, não de ano. Podemos o manga de vida. Não é mais. Sim, só. E forte. Para que tenha direito de falar naquele povo. Que lá é ter de manga de gente que está na pressa para mim. Manga de gente na madame. Que belo é para a possibilidade. Madame, lá não estou firmando para que a madame dane. Que gente que na papel, que se viu como é que vou querer a madame. Fala ali que até por lá. Mas o que eu já... Que configuração? Mas se cana da cara, eu falo, não, presidente, mas não sai na madeira. Soares Sambu, Marciano Silva Barbeiro, falando, grandes responsáveis, não falo, não. Aí já sabe o que é que quiser, não. Que nós humilhamos eles, uma cabana, uma alta mala, osso, uma prefacia. Prefacia de ar. Agora, por isso, né, se problemas, pessoal, bem-vindo. E vou ganhar bom. É problema, é só uma guitarra para fazer. E não pode fazer. E que tem direito de fazer. Vá, traga o Umaru aqui nesse lugar. Porque que altura? O Umaru se vai com uma traje de barco nesse lugar. Não firma nada lá. Tem o que Deus traz lá, sim. Pum. Mas fica lá. O que Deus tem com uma traje de barco. Pega nesse traje. Bom dia. Sem condição, sem fatura, sem nada. E de mesma forma também que tem que estar ali. Se madame ganhava, ele que é o primeiro-ministro. E agora, portanto, esse que não fala, é importante para a gente se ver como é. Manga de gente que se nasce, nem domingo se vê como é. O Nuno. Nuno é também não é como é. Pai. Cunhado. Mas não também não é como é. Não vai dar. Por nós assim, também não é isso. Por nós garantir. Que as turas se chetear, cara. Está lendo, mas tu não me faz isso. Não tem garante. Não me acompanha na... Porque ninguém me quer presidente da República. Terranca, tem gente que está falando, para. Não pode ir tudo. E tem fórum de equilíbrio cultural. É que na rua vai falar, aquele povo, desculpa, aquele aí. Vai nem andar gente, diga, nem andar gente. Ah, tu vai nem assim, tá? E aí, tá aqui, pega esse traço. E uma se jogou lá. Andava com os domingos. Domingos falando não, mas se apanhava que é tudo. Mas o mais que acabou, vamos falar o cara apanhado, porque não vou ganhar certo. Intrigas. Andava com a certa. Se urna tudo, na jornada, nós. Entramos com domingos. Vai na votana. Entra amigo no mundo e na votana. Deixa o mente a voz para o curão. Não sei o que é que não é. Portanto, assim... Isso é uma hora que urna tão pura, entre um bar de que gente na votana vai. Porque eu prefiro um bar de que 25 de que ele aqui. Como que é? Agora, eu vou lhe apanhar ela, que ele se for lá. De que gente de que gente se for lá. Não, não, não. Entra um mensagem lá. Presidente, ontem, ao longo desse discurso, ainda,
na longo desse discurso e fala um de razões desses problemas e foi na acordo, falta de cumprimento de acordo que vou ter trabalhar. Naquilo que tem a ver de 20 milhões para cada mês, para partido. Não, não é possível. Muito simples. A mim está a sugerir, Romão, que ele acordado logo depois do presidente de Amaro vai ser presidente. Sai de palácio. Mas não é possível, América. Não é possível. Não é possível. Não é possível. Não tem. A mim quiser, Romão, não é possível. E forte. Baca tem direito de falar. Não, não, pera aí. Como a Baca tem direito de pedir de roubar. Papé, papé. Não, vai. Não, mas é como anda. Tipo, ele cá tem a noção. Ele pensa no próprio de como, tipo, vai pedir desculpa para ver de outro motivo. E para ver dele próprio se socorro. Isso é bem. E para ver dele próprio se socorro. Para ver ele não próprio, cá não tem a próprio de como, e ser uma mufunessa grande para o nosso país. É como ele pedir desculpa, é muito normal. Uhum. Não pode contar. Primeiro, ainda não falei de jornalista. Foi como que estava a repar. Não afirmou como o problema, como falou como o problema de dinheiro de ser acordo. Mas e que fala aquilo? Não, e os jornalistas de Eva TV de Sacalada, de coisas. Mas pronto, vocês são. A boa pro pequena, para falar como o problema tem que ser por trás. A boa aqui. O problema é que ela tem que ser bem. Brema é que colega, e que colega na minha idade, e que colega na nada. Eu tenho que conseguir o lugar. Depois, uma fala como, Brema que tem que ser com o domingo. Mas não me põe contra a decisão própria, que o papel com boca como. Para que a gente acha como a Marinha pode fazer coligação com o PGC. Para se a Marinha sair na PGC, se a gente pensa que ele é ser enganado, eu vou com o papel. Mas vou aqui, para o tudo, Brema, que a Marinha pensa em ter aqui. Brema tem que pedir desculpa, só como aquela mulher fala ali. Para ver de bom. E esse que deu. Uma fala como, nem curo na pura, uma volta na Brahma. O Brahma não volta na Brahma. Se socorro, esse cara pega. Esse é o problema que o cara pega. Buco um problema, ou tem que ser do homem. É aquilo que não fala sempre. Uma fazer terrorismo de Estado, o pega de aquilo que de nós, aquilo que nós junta. Uma aplicar arriba de quentes. Uma fala nada que não tem Brahma, câmara por aqui, irmão. Mas não é possível com nada que tem que olhar na Brahma própria. É possível, nada que tem que olhar, tem intimida. Ou por bater da. Exato, ou por papel assim, que alguns. Gente, é fácil, mas não, pensa, vou sentir Brahma. Vou não falar com a Brahma, não é vir para pedir desculpa, não. É hora boa que não usa mecanismo para pedir desculpa a Brahma, camarada. Mas se Brahma, camarada, certa, vou desculpa. Ele é que tem uma comunidade privada com farinha, coisa. Brahma que tem que me ensinar um olhão. Não, mas é que não fala. É que tem que me ensinar. Tipo, ser relação privada, que tem nada a ver com política. E que a política não é própria, que é alguém que me ensina, matou a todo custo. A outra é muito radical. E, não, é radical. Dina do Ogen na Guiné, 2020, que é na tenta, bata por polícia, estrada e Brahma, camarada, que problema, já não vai na Guiné. É que não é assim. Um homem altamente perigoso e me tem o controle de tudo. Bata assim para quem entra na casa, para quem não entra. Fala alguma. Lembra homem grande como tinha batizado? Que intriga para o que não fazia? Fala como. Eu acusa lá, Marciano Silva Bandeira. Soares Sambu. Aliás, a tua câmara fala como. Essa é a Namadei. Para ver como. É olha. O que Brahma mandava do Mane. Basta entrar com o que. Mas não é aquilo. Mas que ela saiba já. Não, mas. Além de aquilo. Ela não muito bem. Exatamente, essa é a Bahia. Se é Bahia, que problema agora? Acabou um conselho com o Sena Brahma, acabou com o Sena Brahma. Que ela saiba já. Estava já junto com o Bó. Quem que fala? A Yassa do Camará. Até porque quem que ensina para fazer o congresso ali? E a Yassa do Camará. Exatamente. A Yassa do Camará. Marciano Silva Barbeiro com o Soares Sambu. E falta Fidelis próprio, que apoia na lista. Onde é surpresa? Porque não quer se vir na carpa que. Exatamente, onde é surpresa? E que surpresa para ninguém. Acabou o Sousaba. Se que a gente saiba já. É me ensinar a cá de pega para eu falar com a Ná, porque é assim, então não é coisa. Uma, mas não mostrou só. Pera ainda para fazer por aqui. Não acho que tem sacalado aqui para pedir ano. Nunca lembrarei. Porque eu sou porque é sacalado. Para terminar, mano, agora. Como assim lembra? Data aqui para isso. E não podia lembrar. Mas que não contou. Por que você e que tem de lugar? Para mais essa. Quem que diz que é chefe de Estado e que é uma atividade? Para que ele é contra Deus. Chefe de Estado não tem desafiado. A mim nunca. O canal tem de desafiar o presidente de Amaro. Tanto. O que é o primeiro, o insumo, o que é o segundo. Porque tem uma cultura de poder. Para a postura, minha dona, eu rego. Lá de minha mamãe, lá de minha mamãe, tudo. Lá de minha mamãe, tudo. Não pode fazer. Minha irmã, amanhã. Agora, essa que não aparece. Um dia, na repetir, com o fim. Que não vem. Vou retenir uma palavra aqui na palavra. Que não vem, fala a voz, como é? Apanharei a banca, assim, se eu vou ganhar, irmã. E não é, mãe.
da bagagem bem naquela entre tu e ele disse naquela passa essa feira dele não para não vamos esquina cai gente que não fica fora cai gente que não tribadista garani eu prefiro um bar de 50 domingos que ela tenha ninguém só na cara domingo não está falando fora não está falando publicamente não está falando agora basta se vai juntar que ele disse problema que não sei lá. Sim, vá falar não, vá ok. Mas, como é que vá? Não pode ser o irmão. Madame, não juntar lá tudo. Agora, madame, que tem condições de sinta, não frente contra o antúmor se tocou a bala. Que é que não fala não militante? Vá sinta, não frente. Que se só pode esquecer, não vá vir. Vá falar não, vá ok. Bom, faça bem. Nunca tem sonho, Pérez. Que se só pode esquecer, vai vir. O que é que vá? Como disse, se não pode vir com uma? Esse cara, que nunca vou passar. Ah, também se vira. Não. O que não falaria com uma? Tipo, Brahim e eles e Ermo. Mas eu estou a fazer uma estratégia que sei o mal. Não é que é? Isso. Vá falar, não. Vá ok. Ah, sim. Mas, como é que vá? Não pode nascer o Ermo. Madame, não juntar lá tudo. Agora. Madame, que tem condições de contrariar. Não frente contra o Antumor se socorre mal. Que não fala não militantes. Que quando falam não militantes, sim. Que quando falam bom militantes, e não sendo igual a que o PGC faz com o João Maf. Não. O PGC é com o João Maf na palestra, assim. Uhum. É que é bem guerra. É porque hoje essa na estupidez do meio é uma pior. Exatamente. Essa é a maior estupidez de que é como a maneira que na punta, que quando falam não militantes, se por exemplo uma MG15 juntar com o PGC. Mas igual. Mas ele quer ir e quer falar com ele primeiro. Exatamente. E depois. Não, não quer dizer exatamente. Que a boa não própria. Que se socorro não esquecer não próprio de como. Bate esse cartão. Entrega esse cartão. E fala. Como é que. Good luck. E calma que falou com a gente. Good luck. Good luck. Eu queria bolão conde. Cupu ele aqui congresso. Eu não queria madame própria. Eu não falei com o papai. Eu queria bolão de camarada. Exatamente. A manga de tempo. Eu não botava para problema camarada. Dito. Eu pensava como não até guarda. Eu coisas. Não sei se você está falando. Gente, good luck. Gosto agora uma punta. Que é que militantes e madame já quiser na minha papel? Que é que tem papel? Que é que não é papel? Nem tem papel nada. Que é que não é papel? Que é que não é papel? Que é que por ir falar não próprio? Batem paciência, tirando se socou na palácio. Mas nada. Se socou. O que é que você está fazendo? Ai, Deus, gente. O gosto da divisão. Mas eu estou fazendo uma estratégia que saiu mal. Mantém certeza absoluta. Essa que foi. Bacana imaginar, nunca como a nona é estratégia que sem nenhum tipo de mal. Não, mas claro, o que eu podia imaginar? Porque a Tabrema se vira no próprio de como se socorre que tipo de cobra assim. Nenhum tipo de mal, nenhum tipo de mal. Estratégia saída muitíssimo bem. Foco e trau naquele palácio lá, para rincão não próprio. Uhum. Para rincão. É como a nona fala, melhor coisa, ponto mais alto, né? Coisa de Brema, camarada, sem tudo, que pedido de desculpa. O setor político que tem, humildade, que era que povo, que põe em alguém, suma bom, um ditador, suma bom. Não, bem fazer. O que acompanhou nem a maldade. Não sei se fosse para lutar. Mas se sigo com uma, não capaz que ia valer. Se não, não mandou prendeu. Esse fórum de quem é quem disse? Não. O que mais? Aquele fórum que não existe. Frente de salvação de democracia. E tem país que tem a democracia subcomigo. Agora, acabou conta só o que tinha antes. Tem aos partidos. Como é que pesa não? Eu tenho PTG. PTG tem na 3 missões, que se canta o tempo de 6 missões, ok? Tem 6 deputados. E tem também. Que PTG que você cria? Exatamente. Que PTG que você cria na base de tribalismo? Porque nós é que você sinto mal. A nossa não é menos. Mas um bocado com o nome dela. Ele assunto que a PTG ainda. Não é bem bem. Um bocado. Vocês têm nem de vocês. Vocês têm manga dela. Vocês têm manga dela. Não quero guerra com você na calúnia. Nem da mentira, naquilo que bom me sentisse, gentes, naquela que não era bom mandingas, com bom fulas. Ninguém cana entrar na tontaria daquilo que bom me sentisse, que divisionismo. Ninguém cana sair da bosca. Não mostra a bosca como a nossa filha de Guiné. Mas foco e patrão, a boca com gentes que não acompanham. Cada puta não deputado, só não. Que elege no último lugar? Que não cubem por ministro. Não só. Dados mudar. E que todo mundo na PGC, assim, a Osco pensa como era bem tipo Carnelio acompanha Domingos. Intriga. Domingos se interessa de ser de ele só. E suma noutros partidos.
Partidos políticos na Guiné-Bissau, e para governar. Para governar. A vontade de deixar partidos governam. Sinceramente. Quem diz que ganha? Porque estava a dizer a eles. Quem que pode deixar governo? Como esse turno para você? Cada mais pior ainda, a própria tem entre dentro de partido e divide. A vontade de falar com o partido e para governo. A vontade de deixar governo. A vontade de falar com o meu presidente, como? Que está unido, diz outro. Não sei o que é mais estranho. É de que tem metido só esse peso. Não sei o que é mais estranho. Um castanho olha aqui se socou homem, um castanho assim dele. Porque é arrogância, tu papiá. Porque se, olha, se outro... Se outro líder não próprio, não bebeu na sua brema camara ontem, essa hora e falta o respeito tudo com esse menino. Um castanho assim dele. Nunca se não sentiu que se socou assim, se socou assim tão manso, o pior de controlo. Aos não podem remontar. Ora que se socou não falar, irmão, o problema é preparar. Porque tem que ir na compulha. Pensa como era que o carneiro acompanha domingo. Se interessa de ser dinheiro só. E suma noutros partidos. Agora, presidente da República, e bom presidente da Bostura, presidente de Sérgio. Exatamente. Não sei como tem que ser. Partidos políticos na Guiné-Bissau e para governar. Não. Agora, quem que me se vai presenciar? Quem não pera eleições chegar? Vai urna. Fala de novo de Guiné. Não. É lembra o contentamento de Deus que aconteceu para lutar que se socou. Use preocupação por lugar. Ora, se não era para a música própria, não vai. Agora, não consegui. O que alguém toma fazer corrupção? E falar do paga que eu tomo mecânico e perseguição. Ora, o dinheiro, paga e perseguição. Paga dinheiro, a nossa parte, o irmão da manhã, que tem. Que guerra? Anda esse? Não, não cumpri com esse. Tanto não falava de irmão da Está preocupado com o que está acontecendo. Mas é que não vai ver, não se breve. Agora, o Japão não lá, o Brema está falando. E está falhando às vezes. Mas tem às vezes a falar, é. Para dar uma coisa. Isso é uma hora que fugiu. Você vê como é. Eu não consigo outro. Não. Mamãe do Brema está falando nada. Nem mamãe está falando nada. Anis, boa noite. Mamãe do Brema está falando nada. Ora, que bom, eu vou falar com a minha boa e com o catenário de espírito. Bata falar com a mamãe do Brema falando, conta mentira, vou falar com o meu irmão, e falar com o meu irmão. Mamãe do Brema fala com a minha casa. Mamãe do Brema próprio fala Brema para ser o mais homem próprio, para pedir desculpa ao povo de Guiné-Bissau, para ele para citar, para ir computar. Aquilo que se mamãe fala. Exatamente, alguém que o irmão. Bom, isso é uma das coisas. Bom, o Brema nunca pariu. Olha, ninguém está na posição de Brema mais aqui, né? Não só. E o presidente de Seles também. Para ter dinheiro, a nossa parte. O irmão não é o que mandava. Mas ele é o Brema. Não se Brema. Olha, meu irmão, ele é o Brema. Ele, a mim, tem dinheiro em forma. E que tem direito de fazer. Pode ser mal. Mas tem que ser de que se origem. Eu acho que você vai te ganhar. Outro, que caminho que não garante ainda, então não tem que pegar atrás de outro. Bate esse musa de barata. Como é que acho que essa preparada? Silo, cantei mais, silo, aí, silo, cantei mais, silo. Mas se jogava cá de preparador próprio. Se jogava cá de preparador, uma cara cai na sua, mas não canta, cantiga de fanado, topa aquilo que quer perceber, não é pedir para o nome palavra. É cantei mais, silo, aqui na fala. E não é apenas tribalismo,
Ele falou que manos e muçulmanos não tem que pegar trás de moto. Usa de barata, aquela que diz que é caldo. Mas se o Brahma é bom, aquela sobre nasceu. Brahma camara canga de batrás. Porque Brahma camara se pina, como é que é assim, de batrás. E cana se reduzir trás. Aquela que é só a boquita de guerra aqui. Ok, nome. Nome, su nobilo. Nome, su nobilo. Não é pedir também para que ninguém exatamente insultar, para que ninguém faltar respeito a esse meu irmão, apesar de nunca ter a mesma opinião, mas esse meu irmão de sempre, ele é o único que tem sempre exatamente coragem de vir na direto para não debater na melhor forma. Então, não é pedir, vou ponderar no comentário, não cabe se nem insultos, nem nada, porque senão não é bem bloqueio. Esse meu irmão, se boca me se ouvir, vou poder sair. Mas pronto, a nós próprios que falar para ir. Não, papel com moral, não vai dar falha, não tem que ter coisa, porque não tem que fazer coisa diferente. A nós ignorância. Esse debate de coisa. Ok. Como é chamado? Nome. Sim, boa noite. Boa noite. Nome, não, do gosto. Exatamente. Boa noite, Nini. Faz tempo que eu olho. Vou fazer mais bonita, para ser uma coisa bem de boa. Claro, mas... Não, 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 especial. Não, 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 não. Você vai ver aqui, papel de duas razões. Bom, eu ontem na declaração do Brahma, e tem um manga de incoerência. Você vai Brahma assim, papel. Eu estou levando, tem irmão. Manga, cuida assim, não é cabo, papel. Ok, o que é que não fala, bom? Ontem na declaração do Brahma, três coisas que não devido analisar nele. Primeiro, ele começa o discurso com a muda, em dezembro, para falar, ia me suma de sempre. Play primeiro. E segundo, e quando ela manga de manga de coisas que está correspondendo a barrado. Você vem na papel com elementos, com factos. Ok. Primeiro, nome. Alguém que vai à escola, que é inteligente. E se vê como cria um partido político. E que está dependendo só de um alguém. Esse, sub entra próprio na não lei. Para criar associação ao partido. Se a associação minimamente precisa de assinatura de 6 dígitos, que é mínimo 6 dígitos. Então, um partido é capo de ser de um alguém, propriedade de um alguém. Bom, aquele é o primeiro. Segundo, e falar outro partido não fundaram, ele por 600 milhões, e vai buscar 200 milhões, depois vai buscar 200 milhões. Não, no espaço do IOMOA, transações que tem nem a própria na Europa, e tem montando dinheiro, se a boica presidente, a boica diplomata, o capo de anda aqui montando o dinheiro. E tenho dúvida aqui que o Brahma fala. Terceira dúvida, um habito o nome de Ilírio Vieira, até como ele Ilírio, chamar para falar, ele que Alberto Nambé é dado 20 milhões cada mês. Nome? Mas isso eu vou falar. Não, não, pera só, Nini, pera só, a mim não desmentei tudo que é que não fala assim, não diz factos. Pensa, talvez, vou por concordo, vou por concordo. E falar, Ilírio falar no nome do presidente do comando, bate deles 20 milhões cada mês. Nome? Vou por imagem. A bobo com esse batonha onde é que está, né? Batonha, Brahma dado, 2,5 bilhões. 2,5 bilhões. Naquele caso de batonha. Agora, não está apontando o nome. Entre 2,5 bilhões com 20 milhões, o que é que mate? Ok, o Dan não vai papi. É. Ok. A minha flor, nem que... Coisa bate o que coisa lá, como é que eu aqui 2 bilhões mais? Não, responde só, me pergunta só o que bateu. Fala 2 bilhões ou 20 bilhões. Não, espera. Não, o papel é tudo móvel. É tudo ponto do papel móvel. O ouvinte também. Porque tem algo como fala. Ok. Que treino? Está, Brahma, e que furtar? Ninguém dinheiro. E que furtar? Ninguém comprar para ser um fraco. Está ali vindo a uma mulher tem que dar 2 bilhões e que furtar documentos tem. Culpa, está de Brahma. Depois, a boca por isso, se quer coisa de vir ver até. Brahma fala com uma, para apontar Lírio Vieira até, e cabo que tem que vir para piás, e para ninguém. Mas, para não falar só uma coisa, que é como ele deu um avião 20 milhões? E para quem? Ele deu 20 milhões. Agora, como é que cara fala, como é que está o Brahma 20 milhões? E depois, outra coisa que eu falo, Brahma está falando com ele só que funda partido, que põe bolívio do obidrito, olha, você vai descarar. E conta com uma, quem que militante número 1 de PRS, de Cumbayala?
porque ele militante número um, mas só Kumba, depois já fala, ele fala, Kumba que se camaradas. Ele fala, quem que militante número um de PGC? Amílcar Cabral. Amílcar Cabral que se, puseram com que se camaradas e funda partido. E Brema Camarada, militante número um de Madeira de 15, com se camaradas. Brema Camarada, isso é tudo claro. E depois... Não, pera só. O percebi. Não, não pude repetir a questão mais uma vez. Entre 12 bilhões e meio com 20 milhões, o que é que eu matei? O que é que me escolheu responder? Uma pessoa, e que se socou cuidar ali Estado? Uma pessoa, não, não me perdoe o nome. A mim está apontando para o argumento, me perguntou só entre 20 bilhões, 12 bilhões e meio. De quanto avança? De quanto avança? Responde só e pá. Não, essa é a pergunta. Não, pera, não, então. Não Caribe deixou assim, porque eu toco na ponta, eu toco aqui, não tem que falar como é que é baralho, não tem nove coisas que não... Eu toco na três, quatro coisas, um mês para os condutos, não... Pera só, Caribe... A minha punta... Que punta? Se duas bilhões... A minha punta, na declaração do Brahim, ele falou para ele e chamaram para dar 20 bilhões, 20 milhões cada mês, e nega. Pergunta como faz o seguinte... Entre 12 bilhões e meio com 20 milhões, o que é que mate? E simples pergunta com você. É como a Natália. Você falou como? Que dinheiro não fala de dinheiro? E que precisa argumentar logo? Depois a mim está avançando. Não, acabou falando aqui. Vou falar aqui. Acabou falando que precisa argumentar. Não tem que controle de que o porque que 20 milhões e na dá para a parte? Que terreno que não fala? E de si lá. Exatamente. E de si. E dado que 12 bilhões, 3 bilhões, 6 bilhões, esse terreno fica furtado. Um batom agora fala como é que era em breve. Agora, não está apontando. Quem quer propriedade em Batonha aos e fim de falar com ele, põe mesquita lá e a propriedade dela e tomar e fazer de si para ir ronca, pegar a minha fama no nome de gente assim, Ibrahim ou isso? Nome? Entre 2 bilhões e meio com 20 milhões, o que é que matiu? A minha só como esse ponto. 2 bilhões, matiu. Ok. Buna fala que caso de como terreno e de Batonha. Dá para fazer outra pergunta. Se contra Domingos, o presidente da República, Domingos não teria 2 bilhões e meio para pagar a Brema Batonha. Punta outra pergunta. Perso, não apunto. Não falou. Isso se ocupa paga o Estado do Grêmio falar em Ida. Não. Que lá como falou? Não, tomou o nome de pessoa. A minha falou como. E falaram com o Estado que da Brema e indemniza Brema ou falaram se ocupa indemniza Brema? Não bem. Se contra, vou perguntar. A menina falou: se contra o governo e de PSD, se contra o Estado, fala para pagar. Vou achar um problema. Como o governo PSD não paga 2 bilhões e meio na batonha para Brema. Okay. A boca de Deus. Ok, pera. No cascada, no cabo pin de PSD. Acabou muito coisa, não. Pergunta simples. Para que o telefone de sana, tipo, a mim não ia direito, mas que nem o telefone ali, nunca se viu. Só vou falando de se vou não olhar no direito. Boa, como é que está? Será, vou não olhar no direito, né? Não olha quase parte que não olha. Não olha com cabeça, um parte, com cabeça que não parte. Não sei, não sei. Opera. Mas não, importante não o boss. Uma dica por cima de bom cara, bom bonito, acabou preocupado. Fato, aí não olhar no direito. Drama fala fato. Boca não olha no tipo. Parás. Pera só, coisa lá, como Brema Kidjo que não fala, sana, fala o Brasil. Exatamente. É? Ok, bom. Nunca se viu. Não, para não avançar. Porque eu podia falar, não está num debate. Eu podia falar com uma pera, a mim se bacabar também era assim. Não. Que como não falou essa? Não, pera só o nome, pera só. Ok. O que é que não fala, ba? É relação Kiki papia. Para não ter a em verdade para mostrar o Kiki na papia, que está por se comparar. Como não colocou a pergunta. Se fala a os, espera só um nome, pera só um pancabanda. Se te play, pera só um pancabanda. Não percebi outro voz. Se fala ele, chamaram para dar 20 milhões cada mês. E nega.
Mas não haja caso de treino em Batonha, isso é até 2 bilhões e meio. Agora, como não aproveito para fazer pergunta de como? 20 milhões com 2 bilhões e meio, todo mundo sabe de como? 2 bilhões e meio, mate 20 milhões. Olha que na tique treino de Batonha, em treino de Batonha, nem se alguém casta bem de cabeça o nome. Que treino? Domingo explicar na assembleia de forma que adquire treino, se problema com o domingo lá que começa nela. Como não colocou questão de como? Se contra o governo, nisso, governo era o governo do PNC, nunca é que desbloqueou 2 bilhões e meio para dar Brian para falar como para tornar o Batonha. Que lá, o nosso não se viu. Então, que ele na papel? Que ele na papel? Só na cabana, de ponta parte. Que ele na papel de como? E nega 20 milhões. Ora que não se me diz como e tirar 2 bilhões e meio para dar, não custa de Batonha. Minha irmã, faz seu cálculo. Ok, talvez você não entenda. O senhor para ver de quê? Que o Brahma nega 20 milhões. É isso que você pergunta, certo? Para ver de quê? Que o Brahma nega 20 milhões e vai ser até 2 milhões. Não, não, não se diga nega. Não, não se diga como aqui na papel. Inventa não. Okay. Inventa não. Ok, mas que era como punta. Mas e coisa tão fácil, coisa, será? E coisa tão fácil. Brahma como e nega, toma aqui 20 milhões. Para ver de quê? E camisa. Para se socorrer na mão, simplesmente, uma coisa é uma casa de Batonha que lá e se propriedade. Então, por exemplo, ou se tem um terreno, está a falar de como é que ou se me se compra coisa do terreno, é não comprar o terreno, tudo que está direito. Mas indiferente, olha que fala o Sana, não comprou o povo, faz parte de partido. E duas coisas totalmente diferentes, esse que tem nem comparação. Acaba nesse caso, não, para boa informação, para boa informação, para boa informação, não tem direito. Não tem direito, não tem informação. Um treino, suma aquele de Batonha, naquela zona que está nele, aquilo acabou de custar 2 bilhões e meio. Okay, okay. Meia, bosta, meia. Não, perso. Nini, papi. Então, nesse caso, se sou qualquer criminoso. Porque como é que se sou por isso? Não, pera, papi, boa, pera. Porque sabe o cara, né? O cara certa como está o fim de dizer para uma camada. A voz do punho na boca vai ser como se socou daquela progressiva domingo, ou peixe, se quer carga. Então se socou é um criminoso. Como é que se socou? Pera, papia. Como é que se socou? Tem 3 bilhões no cofre de Estado de Guiné-Bissau. Para dar um alguém. Exatamente. Para dar um alguém. Mas, como é que o homem por exemplo lá no Cuma? Brema cara nega aqui, custa aqui 20 milhões e cara que ele faz o quê? Quer que mande a Nuno, custa? Quer que mande se socou falar com uma? E perde esses 400 milhões. Para ele que vou mudar? É, não, pera, um capundão na firma, não, porque se eu ocupo papel, você boca. E dinheiro, onde é que traga dinheiro? E 20 milhões que manda, acaba. E vira o Vera até mais que manda, pebada, não na bem dinheiro. 20 milhões. Antes de usar lá, não na bem papel, antes de socorro próprio usar contra usar Nuno, depois Nuno vir de afirmar e contar. Agora, que terreno? E que se socorro com o Brahma dinheiro? Porque se socorro. Está. Não pensa nisso. Se o Brahma me toma 20 milhões, peguei terreno na mão, 2 bilhões que ele vai ter, né? E cara ficava na mão nisso. Sana, a mim se só perguntou uma coisa. Que é que o Boaça, sobre a declaração de Nuno, que fala de como? Aliás, que confirma, e cai ele com o papel. Disse que se socou com o papel na primeira, que falava de como? Se socou da 20 milhões a Nuno, né? Para ir bem fanado. Que é que o Boaça de que? Primeiro, e uma volta que mesmo com fala Boaça. Comanda, ó, se Brahma ou Nuno firma. É bem pui na boa cabeça a voz dos de Kuma, se socou cabale. Não, pera só na bem. Se socou cabale. Vou acabar de explicar de Kuma. E cada dividido que terá dinheiro, e daqui, Jimbis. E daqui, Jimbis. Até boa na questão, onde é que traga dinheiro? Então, a voz boa acredita de Kuma, a voz. Se que Jimbis bem firma, a voz Brahma bem firma, e papel, tô que calura, fala como se socou cabale. Me pensa a voz dos boa acreditando aqui que Brahma no papel, porque a voz que tem problema é que Brahma. Custa de Brahma e cada fia. Brahma, o que está movido em dinheiro? Se o problema com o marido de dinheiro, não fala tá, esse nome. Não, amanhã tem que não é como é que o nome de que ditador de Coreia de Coreia do Sul? Kim Jong-un. Coreia do Norte. Se socorro fala que se bota com são os caras da Guiné, porque ele que ditador. E se socorro está para pegar coisa, pera o seu nome. Olha que socorro para pegar coisa que se bota. Se socorro cabaliba, se Brahma se bota com uma, se socorro cabaliba. De não, de cara não tem que ele nunca.
Mas é que na cansa vos. E a frustração que tem na voz, onde tem um problema na vida, ou ainda tem baia, essa tua camada. Não. Essa é uma coisa descartável, porque a minha manga de tempo próprio, gimtes próprio, alerta, vai já, e digo, uma, e é coisa assim que nasceu, assim que desenhado. E o problema, camada, nunca cai na caia, porque se eu vou entender com ele, eu vou ter aqui esperança, né, como um problema na vida para trás, ou por exemplo, que se eu faço, não. Porque a minha de fidelidade no parede, vou não ter uma surpresa no problema, a mim que conta é mentira. Pronto, esse fica que a minha, esse não começa a não luz, para quem que se usa, essa é a democracia. Mas quem que não falou só, que bom na firma, e depois não tem se manga de gravação, né, Caoli, acabou o papia. Vídeo de Brema está. Sua missão na pool. Nada precisa. Não, principalmente que porque o Orto tenta de trupa, a nós não temos para encontrar vós. Único alguém que fator de instabilidade, que está esse divisão na seio de guineenses, que está para penar raça na religião, ainda há isso com a afirmar. E fala como para entrar mesquita, a mim que Brema que não me entretém gente que não fica. Porque o Manu nunca vai. Não, papai, lá o banhaco levava. Eu vou provar. E quero responder, não sei, não vai junto. Na questão de dinheiro, suma, tipo bom, buca acredita na que é quebrar meu papel. Mas não o papel que se boca. Não o papel que se boca de como. E lido da coisa como chamaram 20 milhões através de Sissoko. O que você acha sobre aquilo? Para mostrar alguém que tem a coragem, não treina o sino no batonha, consigo com uma zona úmida, lagarto que está ali, tem a coragem de tomar 2 milhões e meio. Que alguém cara tem nunca colado tomar 20 milhões. E aqui no papel, acabar com coerente. Agora, não na via, lá como isso acaba, depois da passa a palavra. Agora, o problema que a mim tem, alguns dizem, que não apoia os não na via, que não apoia a Brema, porque Brema o Nuno não fala assim só com o cabalho. É genes que a mim está entendendo, é genes que a mim está entendendo, ao ponto de falar, mas é genes próprio que está tocando os nunos, palmo, cobrema, palmo. Então fala, mas o que que não passa que é genes? E duas coisas que eu pude ter. Cada quem é livre, apesar de cada quem é livre, de gosta ou de aprecia. Mas, e tem um certo nível, se chega lá, eu também falo, talvez eu ódio. Papel de como nuno, na história de Guiné, Nini, e o único primeiro-ministro que faz 3 anos e alguns meses, e o único na história de Guiné, desde Luiz Cabral. Quem que nomeia o presidente de Sissoko? Não, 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 por que não é o presidente de Sissoko? Nuno, que tem nenhuma empresa, que tem nenhuma fábrica, e beneficia de emprego e privilégio, e beneficia de vantagem de ministro que seja. Estou aqui com os palácios que não vivem dentro. Me percebe? Então, que mesmo Nuno, se a OS iria falar coisa de pobreza, e mora num caso de mais que 2 bilhões e tal, num caso que custa mais de 2 bilhões e tal, na todo lado que o Frano Bissau não olhar. E ser o primeiro-ministro 3 anos, e graças ao presidente Sissoko. Se que alguém me vai falar como Sissoko vai encarar o Benin Kila. Voltando a Brema. Brema, se que esse partido nunca ganha a eleição. Mas durante 4 anos o mandato de Sissoko, tudo está no poder. Quem que disse eles é que o presidente Sissoko e o presidente Sissoko. Agora, se que Brema na batonha, não tenho certeza absoluta de como ninguém a voz vou acreditar de como. Se contra o governo PS que estava lá. E de Brema que ela tinha dado 25 francos para 2 milhões e meio. Que é só acaba lá, como se termina. E terceiro, se que bem Brema vim falando com a osso só com o cabalho, bota uma punta. E na fala se isso é bota uma punta. Outra Assembleia Nacional cai, é o próprio Brema. E fala, nossa solidariedade com o presidente da República. E contar claramente. Brema nunca questiona e fala, mas se contra nós na defesa do interesse do povo, nós é em defesa da democracia. De certeza absoluta, no cano aceita o presidente da República e bate a Assembleia. Cabo, o que passa dentro da Assembleia? A nós tudo não olhar. Falta de respeito, que é falta de domingos de respeito. E seu comportamento. Aliás, é anunciado como o governo aqui, o atendente só com a tomada de decisão. De próprio domingos que ele fica estranho. Mas como que nessa história? Bacal Dines, a OAS, ainda fala como eles estão para o povo. Bacal Dines que fala como o PSC. Comer 6 bilhões na Assembleia. E que a Dines Malé que fala PSC comer 6 bilhões. E que mesmo Dines Aos que não vira para falar com a PSC e melhor para falar com a Sissoko e ditador. Sinceramente, e que tem coerência? Essa não tem coerência. Não, pode eu dar. E tem coisa que me falou.
Ora que una fala de Kuzala, una fala de Nuno Nabian e Kuzala. Antes de Nuno Nabian ser o primeiro ministro, quem que possa se ocupar ser o presidente da República? Pera, não, deixa eu falar. Nuno que impostar. Nome. O Ibe Kuzala vai de ano. Nuno que impostar. Do pontão fala Nuno que impostar. Não, então. Ok. Quem que pôs socorro quando falou de coisa? Mas por que não falou de coisa assim, tu não andava se socorro nessa? O tempo que tomou se socorro de um criminoso. Não, nunca se andava se socorro, não, mais uma vez. A menina falou de uma, que diz que o ministro fala com uma, ou se socorro com a Bela. A menina aponta a questão, a fala, que diz finalmente, se se encontra se socorro com a Bela. Ok, Fabiola. Dites que a Sana fala, tipo, indiretamente, como se chama Brahma Camara com o Nuno Nabian ingrato, indiretamente, né? E que é só ingrato? Não só ingrato, mas é mentiroso, diz Cabali. Porque tudo que é questão de conta povo é mentira. A mim não garante você. Esse é a convicção, a mim encaixa aqui. Não, esse é o Bernardo. Só para parte de Nuno concorda com o bom, mas para parte de Brahma Camara cá concorda, mas pronto. Agora liga o Yara, né? Não conta agora. Não faço revelação. Não, pior do que Brahma. Você papel de quê? Papel de Brahma, desde que esteja no Congresso de Cassou, é o país que sossega. E que tem pior do que Brahma? Quem é que tem? Pior do que Brahma? Nini, descansa aí. Eu prefiro Nuno. A mim não falei, prefiro Nuno. Um coisa que tem que perceber. A gente está sendo a falar de como se socorre Cabali, papel de Brahma, Camara, não. Ou papel de Nuno, não. A gente está sendo a falar de como se socorre Cabali, papel de atos que está fazendo. Papel de forma de como chamar de ser o presidente de Guiné-Bissau. E tem coisa, se a voz não falou de como é bom, olha lá, um ponto, só coisa de número de que 20 mil, eu vou poder responder. Para a gente entender, porque manga de gente esquecer para não meter. Não meter porque não é bom. Mas agora que papia, não. Ok, espera só. Sara, amigo, que me falou? E tem certa atitude tão própria de se socorro, ou se não falou de como, que o povo acha de esquecer se socorro fazer o que ele fala, porque não pode responder. E não, a concentração na Brahma, bom, ok, através de declaração própria de Sissoko, de forma como aqui na fala de como, amigo Brahma não entra na esquerda, outros não ficam atrás. Quer dizer, um discurso de cusibi de como, e até esse tribalismo, que na bocha de como, Ipa Pedrito. Quem? Presidente? Ipa, a boa por considerar como é que é Ipa Pedrito, mas Barrali que conta, porque o muçulmano que está entrando na mesquita. Barrado é mentira. Brahma muçulmano, ele é muçulmano. Muçulmano que está entrando. Nada de estranho. O que conta é barrado? Okay. Muçulmano que está entrando na mesquita. Ok, mas ele foi um país laico, né? Não, independente. Não está no papel de laicidade do país. Não está ele fala de como é que Brahma, se não entra na mesquita, outro bem não fica. Claro que sim. Tudo que é cristão, quando entra na mesquita, o que é que presente papel? Incoerente. O que é que papel coerente? Porque se contra a boi cristão, então não vai entrar na mesquita. O que é que não vai fazer? Não. Mas ele quebra, mas ele podia andar porque ele não tem. Mas o que tem a ver com o que o Brahma papia onde? Brahma, o que é papia? E papia, isso são fideles. E papia, tu que farta que fala nada. A não ser tentar enganar de como ele, santo, ele. Não conta o Nini, não fala esse, escreve essa bonita. Prefiro Nuno Nabian do que Brahma. Você não deu exemplo, não deu só dois exemplos. Você não deu exemplo, não fala de como o presidente se socorro faz sempre. Mas antes de presidente se socorro na Bina e país. Quando um presidente da República não vira e que o outro lado lhe dedia o andar, se só com a Matiba, não. Quanto golpes que faz do trabalho, se só com o ser presidente da República, e se só com, não. Quanto golpe, quanto diz que matam o outro no complô, na mentira, se só com a Matiba, não. Mas, desde o Congresso de Cássio, antes do Congresso até hoje, Jubi, Brahma, aqueles que adianta aquele tudo, como aqui está o último. E adianta com Domingos Cabalho, isso aí, ele vai fundo na Madem. Gosto entre eles dentro de uma da NMO, gosto se socou amanhã, se socou cabine instale amanhã, nem escrevesse bonitanda, na gravar vídeo amanhã, e na tendo outro alguém
quem está na palácio, Brema, mesmo Brema, não vem falar como aquilo, alguém acabar. E fator de dúvida, e não falou isso, nem de dizer, eu sei, aqueles que se acompanham a política, que sabem muito bem como que está na conta, no país, esse me diz como fator de instabilidade no país, e que o Moro. Porque o Moro vem na política recentemente, e o problema de instabilidade no país, e tarra. Aquilo é tarra, e que custa? Cozinhar desde o Congresso de Cassio, essa barrade. O Marubim recentemente, há 4 anos só que está ali. 4 anos só que está ali. Então, o Brema, quanto anos desde o Congresso de Cassio? 10 anos, Congresso, 2013, 2011 anos, 11 anos. Fator, não tem fator de instabilidade desde o Congresso de Cassio. Isso só, não. Quem que vai ao Congresso de Cassio vai perder. E gosta de que o discurso fala, dá a mim que para Jesus. A mim que ajuda a sanar e ser um bom jogador, não, nem próprio, a mim que está pistando o cabelo, nada caça na cabeça de Brema. Brema, se papel com o mundo não é bem igual. Nada caça na cabeça de alguém disso. Esse é o fator de instabilidade no país. Não fala bom, César. Dia que só consegue. Ora, quando eu falo de ingrateza para parte de Brema Camara, lembra de como se só consegue o presidente, graças a Brema Camara. Então, você tem que se vender com uma coloca a palavra ingratidão. Sim, a minha reconhecer uma coisa e jogar um papel importante e apoia. Sim, senhora. Sim, senhora. Aquela minha que tem essa. Mas e barrado de como? Mas e barrado de como? Ele só com carne de gabatia na palácio. Aquela nós tudo nós sabemos. Apesar que isso fosse assim, senhora. Não, sim. Sim, a minha reconhecer isso fosse e faça essa parte. Mas não falo meu nome mais uma vez para cair bem com a palavra do Brau. Brema ainda hoje, amanhã o irmão da manhã tem que se sobrar na vida. O campo do Obim, por que deixar o papia? Bom, papia, gosto de deixar o papia. Não gosto de nem, não deixar o papia. Bom, papia. Então, vamos perder a coisa, sinceramente. Não, então, federal, esse debate. E caralho, é baixado para aqueles que não ouviram. Porque o papia não ouviu, ou que não ouviu para o papia, botando um trumpe para que a gente despercebe que não era papia. Mas o papia não ouviu. Mas o assembleia, porque... Quem diz que mantém a perturbar a Assembleia, onde é que está, né? Onde é que você estava de estar, né? Não, pega o papel, me capunta. O papel vai pegar na casa de um batonha. E que se socorro que não me camarada. É como se uma boca tem a saída, quando pega só na casa de um batonha. Mas você tem que ser aquilo que se socorro para pegar, não falou aqui com um papel, nem Brema. Se socorro que se coloca como ele perde esses 400 milhões, ele perde esses 15 milhões, ok? Na base de quê? Dinheiro de baquinho. Nuno não tem dinheiro. A boca por negra que ela bate o meu livro para mim, para mim, desmintece. E que aqui, para jovem, bom fé, que jovens montruças que tem que vir para vir sentar, não falar com ali papel ali, e coisa da como é que é uma leica de para apresentar, só uma que Brema apresenta e toma nome de gente escasse. Não, a boca tem que perceber como é. Porque não fala Brema para ver dinheiro. Brema, antes de entrar na política, tu vim dizer como é que consegue esse dinheiro. Se só como é que consegue esse dinheiro, ninguém quer saber como é que você trabalha nessa. Só que nunca trabalha na China. Como é que há diferença com isso? Ora, quando eu falo de morto no Nino Verde, quando eu falo com a sua coca, se de morto no Nino Verde, toma cuidado, nome. Toma cuidado. Mas como é que isso é possível? Quem que mata Nino agora? Para inventar nome, para inventar. Se só coca, quando o Nino matar, se só caça ali, para inventar nome. Não vai para factos. Não se bacal de que estava nem com o sabota meu nome. Pelo menos não sei de realizar o que não é debate. Não se me diga como ali. Também pode ficar concorrendo com o bom. Mas não é para não inventar nada. Respeita o que não é papel, não estou, viu? Manda as coisas para o papel aqui com a batalha, manda isso para mim. Ok, deixa o papel. Não falou como se só vou pegar a minha mãe. Não falou como é que se só pode ser o baquinho que vai matar nisso. Mas não falou como é que se o baquinho vai matar nisso. Então se esse baquinho que vai matar nisso, então fica por ser inocente também. E as caminhas para isso. Não, pera, não afirmar. Se você não puder ouvir, né, que eu sou quando a flapada de jomar golpe, jomar em bandido. Está ali. E cá, isso não. Isso sou quando a flapada de jomar golpe. Bola em nega aquilo. Vou cá por negar, porque factos. Golpe que se sou com vento, né, que eu aqui falo, Dina, e Domingos, na Itroquim, na Rebeles, na Inglaterra, que eu estou com filho de gente, vai me morrer na coisa que o tribunal fala para largar. Vou até falar que alguém quer ditador. E depois, mas o tribunal militar fala para largar aqui de muitos mais. Mas Brema, como não definir, fala como aquilo é golpe. De. E como. E só liderança que o presidente é golpe. A minha engana, papi, assume esse papi. A minha acha como. Não tem que ter o espírito. Okay. Vou sentir isso. Continua. Não, mas pera, sentir isso não é direto e consideração. Porque é como. Quando a gente fala para a camisa, um fala não. Mas nunca pude, ora que não era o papel, culpa para o povo viu. Mas é uma tentativa de me se desviar, acusa de ti, se mentira. Só como é que ela cada perna. Não. E cada perna. Se socorre maior fator de estabilidade, se socorre que dentro da mesquita, onde é que o muçulmano está racionando, e está falando com uma,
e da figura falou como anos e muçulmano ou anos e fula no matio bafadia baque internet sumi se na pua para bobe e caminha se só qualquer entra na mesquita e canin áudio e vídeo e se só o que está diz respeito a tudo que diz respeito a boa religião de boa própria e boa que canne própria que está firma aquilo que boa definir de boa partido na sumi se na pua mas ela para bobe na que boa que canne firma ela boa e caudio de vídeo, onde que primeiro não fala como imam, estudo fala como o regulo, estudo fala como é na área de partido. Não queria pedir para apoio uma só em bala. E cabe, que fala para dizer o filho do Guiné, nem que papel de povo, e fala para ver uma só em bala para defender. E cabe, que papel? Ou nem papel de Brema Câmara. Brema Câmara, vou poder acusar de uma forma indireta, e que faz parte do governo. Agora tem líder do partido, na maior coisa de vergonha de Estado de Guiné-Bissau, na Sudaguintes, na Abusana Guintes. E eles próprios que estão lá. Por que não papel não havia? Papel isso só. Porque quem que foi só com cinta aqui, cauda? E não havia. Só uma que vinda não havia PC do Guzan. Um pouco de papel? Não. Ah, e tem que não é jogo. Mas sim, porque na barragem não falou, o puro papel lança por pergunta, porque na barragem o papel, o cara me vai para botar porta lá, um pirri que vocês que me tem do papel. Porque manda as pessoas com o papel, que é o debate por uma ser uma melhor. Não, a mim não olha como a vossa boca está preparada. Deixa a mim que o Nini não conta. A vossa não olha o que está preparada. Nini, não. Nini, boca preparada chá. Boca preparada chá. Nini, vou falar. Esse que é claro. É como na falar, vou botar bem na base de claro. Mas não, eu não vou botar bem para ele desmentir. Vou mentir. É que para casa, vou botar bem que áudio. E que para casa, é como não falou com a sua. Se não põe, vou conversar com ela. Falou com a Brema, falou só com o fundo da partida. Não põe Brema, cabrão, aqui, não falou com a que se camaradas. E falei, ele é militante número 1, que eu falei, amigo, funda, mas demora de vir, que eu falei, mas vou fazer análise, vou falar com o Brema, falar com o Maria de Cid. Sume-se na pua, para o povo. Nome. Mas boca de sobre o que o povo via. Não pude papia. A meu poder, à vontade. Ok. Quem que a menina fala o nome? Nunca tem interesse de inventar nada. Na declaração do Brema, sume-se de que comunicação. Botar-se de como de forma que o Brema Papier está me declara claramente de uma partido e se propriedade privada. É se disse claro o nome. E disse não é pessoa, não se conversa, forma que papel. Botar compreende claramente de como, e explica claramente como partido e disse ele. Ele que financiar, ele que fundar e disse ele. E se propriedade privada. Agora, o problema não é que está nele. O problema não é que está nele e de como. Finalmente. É um conformado, José Carlos, se contra é que está na razão. É que na razão, mas se para ver que é como é que está na razão. Porque a se contra, a Bobo queria partido. Vou falar como aqui partido, vou ter um projeto para melhorar a condição de vida de Guinéense. Porque o objetivo de todo partido político é esse. No fundo é esse. Talvez na forma pode ser diferente, mas no fundo é esse. Mas agora, a mim que eu pude perceber como é. A Bobo, vou falar com a Bobo líder. Vou chamar ba de povo, apesar que o povo nunca o baile só me ganha, sempre vou estar perre. Então, que nome de ba do povo por um caso de que sai que porque alguém que nunca ganha eleição. Agora, independentemente de que lá, a mim não fala de como, se contra a Bolsa tem um projeto sério, e Brema, não se vê dentro dele, só Madame Kana tinha criado nem na baranda própria, papel de como, para criar um partido e muito mais complexo do que a gente está pensando. Vou precisar de todo mundo. Agora, ele pode ser iniciador, ele pode ser alguém que tem ideia para ter um partido mandem. Para aquilo que é falar, injustiça que é sofrer. Agora, o problema é de como? Se contra, ele, as cada vez também desmanta circo incoerência. E falou como isso é de PSC, papel de como? É cercar. Não, é que é cercar porque é que respeita a orientação de partido. Cada partido está tendo, o que está falando de estatuto? Naquele estatuto está tendo o regulamento interno do partido. Naquele regulamento interno, ele está falando como militante, nunca pode fazer isso. Como dirigente, nunca pode fazer isso. Nunca tem direito de fazer isso. Nunca tem a orientação do partido. É que é fácil. É sancionado, é trabalho, é que é cercado. A voz, que mesmo alguém a voz, também, e tem a gente que se conforma, que concorda com a liderança dentro do partido, que é fácil. E que sanciona aqui a gente. Agora, o que eu estou questionando realmente, postura própria, como não me falar de como? Postura do próprio do Brema e precisa para não debater nele. Se forma de fazer política e precisa não debater nele. Seriamente não. Porque não fala um curso nome. Acredita naquilo que não falou. Brema, desde o congresso que soltei a osso do Júri, não falou um curso e não repetiu isso. Vou olhar ultimamente o que passa na Assembleia Nacional Popular. E que papel nem nada. Nem nada é que papel. E cozinhar caída do governo do PSC.
e que ninguém. Bacal alguém bacal gente acusa PS é desvia 6 bilhões. E que a gente se dentro do parlamento, cada guerra faz jambadão, governo que cai. Que mesmo a gente está falando como a OS, na hora de assinar acordo com o PS, finalmente, qual que ideologia e qual que princípio que o Madem não defende? Assembleia cai, esta banana, é aplaudir, é falar presidente da República, sim senhor, a boi, tudo poderoso, aquilo que o fascista direto não está com o bom, não se solidário com o bom, é capa penal. A OS é bem falar que são na questão de 6 bilhões, é começar na resgate. É furtar, só na cabana, é importante o que eu falo. É começar no resgate. Para falar como resgate, Geraldo Martins, com o Mineiro Domingos, com o Domingos, é desviar um caso de 50 milhões. Esse é de resgate. A OSCI mesmo diz acusações graves que é fazer a PS, que é fazer a Domingos com sua família. A OSCI mesmo diz também, para falar como não, não era para vir com o Domingos. Nunca tem nada contra. Mas, finalmente, o que é que ele define? O que é que ele define finalmente? Okay. Interesse do povo. E agora se está atrás, quase vi que é com boia. É só uma operação na fala um coisa. É questão de falar com uma... Brema me se faz madem se propriedade, ou tipo, me se ser o dono único de madem G15. Alexandre, não vai no bem. Não cate absolutamente nada lá. Nem se me se não propriedade, Brema Câmara, para ir tomar madem G15 e põe nesse bolso. Sana a boca tem nada lá para mim de quê? Porque a boca militante de Madem, para a zona bem. A boca militante de Madem, nem a menina militante de Madem, não pude papel, não pude dar uma opinião, sim senhor. Mas, tipo, de fora para falar de como, na, tipo, o me se mostrar de como, problema de Aosdia, e de como, na Abraima falar de como, Madem G15, e se propriedade, na Batonha, não quer interessar de que lá. A nós, que é que não miste, para a zona explicou, a nós, que é que não miste. E debate sobre o mandato de Sissoko. Ok? Está com a Brema Câmara. E com a Brema Câmara que está na Palácio. Apesar de como... não está na paga se como chamar, se culpa, né? Para ver de como... Ele culpou Sissoko ao ser o presidente. O papel de Inglaterra, suma como falou. Sissoko se consiste na Brema Câmara direito. E se vira como a voz, se chega no estado que está nele, e graças a Brema Câmara, queira todo mundo se vira. Agora, para só agora, em caso de eu quero falar como na, e yes, e 20 milhões, e que queira no canter, se queira. A voz, bom, medo para ver que para Brema Câmara, a voz, e decidir como, e cana entrar na boa e algo. E falar uma coisa que facto, e falar de como, se só coisa, ditadura até na Guiné-Bissau, e barrado é mentira, e barrado, hein? Agora. Não é um país onde o campo de manifesta. Não é um país onde a saúde que tem. Não é um país onde a escola que tem. Ora, que não fala escola, não fala escola privada, não fala de escola pública. Não é um país onde nenhum partido não próprio. Tipo, ninguém que pode falar nada, ninguém que pode papel nada. Ver como se o papel, se o tem ousadia de criticar o presidente, buna assustado, buna fichado. Que se Não,
Bom, that is o fact of my melhor presente. Ok, mas então que não sou, não diz a Brahma, não diz a coisa, como chama ele de coisa de partir, não foca só nesse soco. A melhor respondeu a mim. Sou o papel de Brahma até amanhã, mas não, tem paciência, do papel de Deus, deixar no seu papel, o papel, não viu. Tem que consideração para o deixar no papel. Não, que coisa que não usa contra PGC para falar com a Domingos que gosta de muçulmano? Ele também, depois o Wimba PTG, vou falar que não usa contra Brahma, então estava ciente de que o cabo estava próprio para implantar. E Baranha é mentira. E é não tem vídeo. Não, pera só, vai conferir. E Baranha é mentira. E não importa lá, pera só, e não importa. Personal, capuntão, a mim cozinha, panca me pega cordão, juro para toda a boca. A boca vou pegar outra área, Brahma, camarada. Com a host, vou na papel, coisa assim, tudo. Mas é alguma coisa civil, boa. Vou civil, então, ok. E depois, um outro coisa com um papel de coisa lá. Não. E que perturbação de coisa que bate coisa lá. Se socou papel que se boca, vídeo tem mais. Se socou como? Golpe de Estado com o Pui. Porque me se dá um golpe com o Pui bate governo. É isso que socou papel. Mas, no bem, não sei até como vai ser Carlos. Zé Carlos entende que mais perturba. E que mesmo Zé Carlos com criticar onde caos, bunangava. Para ver como ele defender. Lá do que na agradava. E que é no direto próprio que criticava a Zé Carlos? Não, e faça um vídeo não próprio. Ah. Não tem nem coisas tudo. Não dá para falar coisas. E depois, não falou ainda mais. E próprio mesmo Zé Carlos já ouça. A mão do Mar Socorro, não pensa como a gente acabou de perceber aquilo que jogaram de Zé Carlos. Mesmo Zé Carlos, falta de incoerência. Que eu falo com uma Brahma, camarada. Ninguém falou para o Firmar em cal. Vou poder fazer uma semana, né, que cal. Porque uma, que Zé Carlos que falou com uma Brahma tá ficando a falar, sofre, porque tem a noção não, mas socorro em bala. E é mesmo Zé Carlos que fala como se socorro ameaçado de morte. E é mesmo Zé Carlos que fala mil coisas, vídeos até, não dá para pegar o custo mundo, não dá para pessoa assim, sobre a poeira. E é mesmo Zé Carlos que fala assim, mas se socorro bem desminto vós. E quando é como, não, e que aquilo aqui problema, é que 6 bilhões que problema, não, porque tu não sei como é farsa. Ele fala como, e golpe que inventaram, que golpe que ele se socorro, e que a politice, verdadeiros gentes que fazer que golpe, porque em golpe que ele inventa, em golpe que ele vai ver por coisa da como de uma vez por estar interno aqui em Guiné-Bissau. Outrora e traficante de droga, outrora é Brahma, outrora é Nilo, outrora é Domingo, por causa desse vídeo. Mas qual é a capacidade de Brahma? É que é pecador. E apoia um alguém e ser o presidente da República. Mas não quer calar. Dinheiro que vai mandar isso ter imames para falar com a gente que tem graça. Se só vou fazer, nunca por negar aquela. Que nem na papel de ditadura, rádios da ANAC, ativistas sequestrados, inclusive outros levaram o Palácio da República, para baixo. É boa já, muito testemunhar. E depois, e ele mesmo se socou com o papel dela. Mas abriu uma câmara, sumendo, e reconhecido como uma fala, povo de Guiné-Bissau, a minha era a voz, vou desculpar. Povo de Guiné, a minha era a voz, vou desculpar, porque nunca pensava como ia ser. É que pecador. Agora, sabe o que acredita nele? E assim também, de mesma maneira que o acredita nele, assim também, que a menina marca por acreditar nele, para ver como a boa discussão com o Flávio, bem para bem definir isso, com o depósito. Mas um coisa que ele não dá, o pão por deixar o papel, onde deixa ninguém papel, um coisa que ele não fala, provas tem de aquilo que pode implantar no leste, de aquilo que você viu como, e um coisa bem claro, de aquilo que você viu como, e fulandade. Não apoia, não aparente para o próprio século, de partir o papel. E fala, bom, que é candidato que está participando? Olha que Brahma, camarada. E realça a importância de Brahma. Fala como, bom, que é candidato nunca está no lado de gente que não apoia, fula PC do presidente. E Zé Carlos fala como, e quando mesmo coisa lá, Brahma, camarada, que põe esse seu conselho, coisa lá, como é que é o presidente da República. Então, Brahma, camarada, sempre destacaram, mas quando eu falo com o Brahma, falamos fazendo, fazendo. Quanto de as que se socorro falou com o amigo, fazendo, amigo, que é que manda boca da papiá? Se socorro falou com o amigo, que dúvida do Marinho, Marinho é filho. Ah, porque o Brahma, papai, que papai, aquela é que demos. Ou se papai, que? Porque você é frustrado, o argumento que tem. Boca tem na cal, porque o Brahma, Brahma é um peso na Guiné-Bissau. Brahma, só tem um problema com o fator de estabilidade. Quem que tem entre partido de gente que cria milícias, caos, onde é que o Bafa se parte, que vou identificar, onde é que cria jovem, o fé,
que jovem, Muntrus, comandado embora para Fernando Dias, que aos bem puro, acha como tem que vir até a Brema Camará, não fala como a Brema que tem que tomar nome de Nambé. Canto bias que se socota tomar nome de Nambé. Canto bias que se socota tomar nome de Nambé. Mas aquela bota cala. Por que problema? Ah, porque Brema fala como Nambé, ele que Nambé era para dar dinheiro. Que o feta vinha achar como, ele fala, dito, que aquela... Aquela nem se papé, Brema Camará, mas. É o comandante, a minha falou, sinceramente, que fala. A mim, será? Não. Instante em decidir para a voz que ele cria tribalismo na Guiné e para jovem, cara, não fala de Guiné Esparta, para jovem, sua é bom fé, muitos que tem que bater bem, para bem tentar consolidar um ditador, sua se socorre em paz. Não de trupa aquilo que bater. Não, não para pela base de factos, que é especulação. Não te escuta no apoio. A mim, nunca me apoio para a Câmara. Nunca me apoio ela. Vou seguir lá. Mas se for já. Para ver que é como. Não falou com ele, não quer se suar. Tudo que é que para uma papia, me pega um curso só. Que desculpa. Nem que a ouve Nuno da Bianca fala povo de Guiné-Niar. Nem que se socorro fala povo de Guiné-Niar. Vou porra. Amiguinho. Não, nós estamos nos sujeito a erro. Mas aquilo que se socorro nunca cara faz com o povo com o problema que tem que pedir desculpa. Porque se ele cara pedir desculpa, que arrogância. Então, pecador de arrogância. É que diferença de problema, uma se socorro em base. Mas que é o não, não, que é um problema que não mata gente, que é um problema que dá uma lesão para gente, e que é um problema que sequestra gente, que é um problema que bate dos governos legais com o povo curdo, e que é um problema que tem que marcar a eleição presidencial, mas tem aqui com o Sérgio Mão, e alguém que não apoia a voz própria, e depois a gente está assumindo. Contra tudo, a gente está aos negar, lá os bastantes de fato. Que não, exatamente. Dois minutos, um minuto só para deixar o papel. Bastante o fato de que na acusa o Brema de golpe de Estado, o único alguém que não é tomado na acusa de golpe de Estado, o Necumar socou embalado no papel próprio com alguém. O Nec que ele falava com o não contra que sangue a os. Se eu vou falar, vou resolver tudo, vou resolver. Provas tem, não cada papel só assim. É como na turca que não é o papel, não tem esse fato, não tem esse coisa. Como vamos falar com o vídeos e que tem que tem então eu vi tudo coisa mais atenção aliás e que só de boção porque a minha que você se sentia para falar mas boa que eu me lido ver até vou falar o fé com ele não colega não gosto porque o colega não de que o fé porque ele muitos que ganha curso sim na barra e paia na bata cova de muitos na de fim do número para nomear é coisa não mudar amanhã. Não é bem o maior ser muito, mas para falar só, não. Boa apoia. Não, deixa eu. Boa apoia, Brema Camara. Boa apoia, PGC. A o militante, um cartão que tem, a OCI vai PRS. Um cartão que tem, e um cartão que tem de PTX. Mas boa apoia, PRS. Boa apoia, coisa alguma, Madeira. Boa apoia, PGC. Boa apoia, coisa. E é mesmo o Brema, não está apontando o rosto. Para não deixar o papel. Não apontou coisa por responder, nem pôs o papel, mancar o cortelão se não responder. O que é que pude apoiar o Brema Camará? Nome. Nome, não fala uma coisa, se não é debate. A mim, vou não ouvir. Sim. Ok. Se não é debate, pessoa de Alexandre que é importante, pessoa de Nini que é importante, pessoa de Sanat é importante. Papel de como Nini que desempenha nenhuma função, Sana que desempenha nenhuma função, nem a Melechan que desempenha nenhuma função. A mim, como eu não gosto de debate, porque enquanto eu faço julgamento de valores, que é aquilo? E de como, para falar, por exemplo, Sana, você é de partido para outro partido, para outro partido. Nem se contra, e assim que é sempre, existe sempre na política, é como Sana, Sana. Então, dá o exemplo. Começando o domingo, se não se prega. Você me lembra que começa a política, né? E na PSD, nem que na PSD. Não, pera só, não bem. Pera só. Então, esse argumento que até pega. Porque é sempre existe na política. Alguém que sai de partido bem, não é outro partido. Não, pera só, não bem. Dá o exemplo do domingo. Eu começo a carreira política na PSD e vai acabar na PSD. Brema Cavani. Hã? Papé. E como anda pedido? Casa não é nem pedido. Sana, papi. Ok. Brema, como não falávamos, isso aí de PGC e Bafo não é. Então, vou não falar, vou poder dar exemplo do outro games. Esse existe no mundo. Esse é o argumento. Esse é o argumento. Porque isso assuma, vou não fazer um julgamento
de valores. Não, eu nunca estou entrando naquilo. O que é que a menina fala? Não, está tentando a ver com valores. Não, me precisou com não, pera só, não disse. Não, pera só. A mim, o que é que a menina fala? Não é debatido duas coisas. Ou não é debatido o presidente Sissoko, ou não é debatido o Brahma. Que é que importa? E a minha pessoa que é importante. Não, Bona tirando do assassino, porque se eu tomo debate, tu vou concentrar na minha pessoa, a mim, que está fazendo sentido? Não é papel, diz que ocupa cargos, diz que não dirige partidos, cara, Alexandre. Espera só, espera só, não responde, não, não responde. Bona deixa só para o papel. Não, você papel de quê? Você papel de quê? Como falou com o se não concentra o debate na mim. Quer dizer, e cara, não tem nenhum sentido. Você para ver o quê? Porque não fala de discurso do Breno, não fala de comportamento ou de reação do Sissoko. Isso não é discurso dele. Porque não tem outro foco. A mim quer que não fale mais uma vez. A mim nunca fala, só que eu não ouvi. O fator de estabilidade na Guiné, um ponto. O que é o problema que o fator de estabilidade na Guiné? O que é que eu vou apoiar? Não, que é só como fala o nome. Ouvi só o nome. Ou penso que ele é parte. Tem paciência. Pistão só para esclarecer. O que é que não fala? O que é que não fala? Não, o que é que não fala? Nini, fora de brincadeira. Sério. A mim nunca foi de madame. Para aqueles que eu conheci, a mim nunca foi de madame. Nunca foi. Na operação, a missão. O que a mim tem leva? Antes da fundação de madame, tem um movimento de apoio chamado Sissoko minha candidato. Que recentemente, não me faz 10 para minha candidato. A mim sempre, quem apoia e foi Sissoko, o movimento que não tem leva. Que tem nada a ver com madame. Vou ter nem madame que é criado. A mim nunca me tem leva. Nunca me entendo a madame. A mim nunca ser apoiante do Breno. Vou perceber. Então, a mim nunca ser apoiante do Breno. A mim, o único cartão que eu tenho que falar, cartão num partido político e de PTG. Pense aqui que ele é bando. E papi do SUS vai apoiar Domingos. Que é que ele é bando. Então, o único cartão do partido que eu tenho e de PTG. E o único que eu tenho que desempenha a função. Restante, na madame, era o movimento apoia a candidatura de Omar Sissoko. Na PGC, era para apoiar a candidatura de Domingos Mosper, na eleição presidencial, através do movimento SUS e Dalo. E só é isso que tem. Então, nem se contra próprio, nem se contra próprio. Como não fala o Gosmo, se não concentra debate na mim, e que não faz sentido. Você vai ver que se eu falar com o presidente, você é partido, pera só, se eu falar com o presidente, pera só, se eu falar com o presidente, você é de partido, vai no outro partido. Não está falando, mas Domingos agora, e que você é de outro partido, para outro partido. Não está falando o Brema agora, e que você é de outro partido. Então, é esse que é debate. Não vai para o fundo do debate. O que é que não é o debate ali? Ele diz como? A mais uma vez me falou o nome. E que é para ver o Brahma pedir desculpas. Não podia aceitar essa desculpa, porque cada... a não sou de pecadores. Sim, senhor. A mim que tem nada contra essas desculpas. Mas o que é que a mim está contra ela? E manipulação que está nela, e mentira que está nela, sabendo como tudo aquilo que é inteligente, esse vídeo como fator de instabilidade no país é Brahma. E amanhã tempo na Binda Razão, hora que se socou que está no palácio, o Brema não arranja mais outro alguém que na Bitina que ainda tenta arranjar guerra. Sempre foi o senhor, pera só, Se uma Síria entra, não é por minuto, assim é melhor. Se uma Síria entra, não é por minuto, assim, cara, quem está assim já com uma Síria? Ok, por acabando. É, não, por acabando, 5 minutos. Ok, o que é que não fala mais uma vez? A nós jovens, que temos um bocadinho de sabedoria, hora que não debate, não é esse nível de debate, não é debate de não políticos, porque eles que me se ser dirigente, eles que me se dirigindo amanhã. Qual que seja o comportamento e qual que seja a forma de fazer política. É isso que não é debate, né? Vai ser um debate, ora que alguém não ouve e está aprendendo algo. A mim, o que é que eu não falo algumas uma vez? E não está defendendo argumentos que a mim tem. Argumentos que a mim tem e de como? Não falo de como o país Guiné-Bissau está a ser um país que tem instabilidade, que tem instabilidade, aliás. Que instabilidade e que papel é o mal? Não.
que o doutor Lesme fala? Lesme, o que eu falei muito importante? Amanhã nome, nem se contra o Umaru bin sei, outro alguém bem, e mesmo cantiga, nada cá não muda. E agora, onde é que o problema está? Não deveria perguntar na cabeça, finalmente, onde é que o problema está? O problema está na nossa mentalidade que pobre, na nossa forma de fazer política, e também forma que o nosso político está sempre induzindo no erro. Ora, que está? Não olhar, onde é que é no comentário eles, ninguém está ouvindo barulho. Mas a hora que coisa corta só, está começando a baralhar o país todo. E é coisa que não deve debater. E é que não deve dizer, a nossa não falar como é. Tipo de face política não deve combater. E essa menina debate, né? Duraço já. A minha brama que pode papel, nada que pode convencer. A boa pode apoiar, botando tudo de direito. Um castanho fala, brama, um castanho fala, nini, botando razão, sana, botando razão, a menina tem razão. A minha castanho pode buscar razão. Nem hora que não é papel para falar Sissoko, um castanho para falar, Guinness gosta de Sissoko, nada. Mas a hora que eu falo, o que é que Sissoko faz? Então, Sissoko faz. A hora que eu falo, como, por exemplo, Sissoko, Caldes Eros, não pode falar como talvez, e comentar tal erro. E normal, porque é pecador. Mas o que é que não fala a voz? O que é que a mim que pude perceber? E que quem diz? Quem diz aquele? Todos os problemas que tem esta bala é capaz. Que quem diz que pude me rir a voz para mim falar com eles e esses santos? Se só com o cabalho, lá que a mim que está percebendo, quem diz? Lá que nunca pude concordar com ninguém. Não. Obrigado. Último minuto. Aproveita quando ele quer que isso aconteça. Ok. Antes de me que é que me sofre aquele? E para falar mais uma vez, aquilo que não fala, aquilo que não repito. Nível de debate, a nível de debate, subjuvido nos países que caminham bem, apesar que cachorro, nível de debate político na Guiné está baixo, e tão pobre, e que mesmo cantiga, e tão pobre, nunca está nem esse nível de debate. Nome, se nunca para fazer julgamento de valores, para falar, por exemplo, Nini tem defeito, Saná tem defeito, não. O problema é que está na Nini, que está na Saná, nem na Sidi. O problema está na Guiné que não aspira dirigindo amanhã. Como é que está no comportamento? Qual é o seu comportamento? O que é que está na atitude de bom para o povo? Qual é o legal que ela disse amanhã para os meninos? Isso que não deve debater. Agora, cada quem tem esse lado, cada quem tem quem está admira, cada quem tem a ideologia que está seguindo. Mas o problema que a minha internet tem hoje, não está apunta, mais uma vez, talvez se depois de ser ele, qual é a ideologia de madame? Porque madame, aonde é falar com o PSC furtando 6 bilhões? É falar resgate, é falar isso. Há os mais que nem o Guinness vai falar, não vai assistir a acordo com o PSC. Não, se só com o cabalho, gosto de Guinness PSC cabalho. Finalmente, você fica confuso. Calca o problema. Nos pergunta, pô, papi. Sim. Vou falar, aproveita a conta, o que é que se socorro faz? Depois também, qual que é a ideologia de petition? Não. Bom, o que é que se socorro faz? Que simples nome. Estrada. Dez pessoas, desde o tempo, desde que colonos bem, portugueses bem. Nada só exemplo de um sonso. Avenida América Cabral, o nome agora estava antes da França. Vou olhar na condição que está, barrado é mentira. Porque às vezes também bom para não ser do. Não ser do para não ser do. Coisa, como é que era falar? Para não ser do, coerente, exatamente, coerente. Não olha a avenida como é que está. Não olha ao se mudar desse espaço de um ano. E se esforço. Não olha assim, naquela altura de Titininha até rotunda de bordo. Praticamente não é condição que se traz, a boba se me quer falar dele. Então, irreparar e compor. E tem mesmo a OS, estamos a transformar o aeroporto internacional para ser um aeroporto competitivo que não permite realmente, para ser um aeroporto mais fluxo que não permite realmente para quem se bata bem para o bem. E segundo, onde é que se termina? Ele como imperativo, independentemente de obra que não faz de Safin, que não é de autostrada, muito bonito, essa obra. Porque não se vê de como, sim senhor, no interior, a mim fala, nada que é fácil, a mim castanho para falar de como. Na Guiné-Bissau, tudo está direito, o presidente da República trabalha tudo, não, castanho para aquilo. Mas está na fala de como, obra de alguém, hora que é fácil, e para reconhecer que é fácil. Agora, não pode discutir, não pode discutir, ok, não pode discutir, se forma ele, se forma de atuar e se forma de fácil. Mas hora que faz uma obra, não tem reconhecido, mas está falando fácil uma obra. E que obra? E cá amanhã, a hora que não vai levar e não deixar, porque eles são legais. A voz é a avenida Abuikar Cabral que cumpuba. E presidentes que vêm antes dele, que estava ali antes dele. Se eu cumpuba, a voz, ele cá não cumpuba essa. De certeza, tudo o país tem problemas e tem desafios, o país tem mangas de coisa que deve fazer no país. No país, e país pobre, que tudo tem que fazer de novo. E pouco, pouco. Mas quem que ele faz nesse espaço de tempo? Me pensa, se tem outro genes que se estava ali, é fácil, ba. E cá não tem nenhum de escola, talvez não cá não está bem estar. Presidente, só que tem mérito. Okay. E tem mérito porque a os. Não. Para o final da pergunta, cuida se está já. E do alguém. Para finalizar mais uma vez. Não, ideologia, cuida-se de PTG.
Ideologia de PDG. Não, ideologia de, não, ideologia de PDG. Que é como pode falar dele? E duas palavras só. PTG, um partido que a mim considera, essa é a minha opinião de mim, que a mim considera como um partido de massa. Que sempre um partido de alternativa, de alternância. E que assume uma maneira que o Brema não conta a minha história cada dia com o Solomar. PTG, um partido. Ok, eu não sei o que eu estou falando. E dizendo que eu não falo. Para falar o documento, para mim, PTG, o que é que eu falo? E partido de massa popular. Boa noite. Boa noite, Siri. Siri, boa noite. Boa noite, Cunhada. Tudo bem? Aí, meu Deus. Bom, dar as minhas mantenhas para a voz lá. Para Alexandre, meu irmão, yeah. Para Michel. Vai muito rápido para. Se não, se uma posta. Se uma. De Nhermon Sana, Alexandre. Depois de levantar. Bom, última abordagem de Nhermon Sana Diallo. Me estou falando, Nhermon Sana, Guiné-Bissau, é uma república independente que tem 36 mil quilômetros e 125. 36.125 km ao quadrado. Guiné-Bissau é um país, e um estado que tem democracia. Democracia e representativa. Nessa democracia, se eu falar para não levar nível de debate com muito alto, é que manda na partir de princípio. Se democracia é muito bonito. E tem uma democracia representativa e tem um sistema semi-presidencialismo onde o presidente da república ele é chefe de estado, primeiro-ministro, chefe de governo. Para ver o que é que manda me basear nesse ponto, se mostrar falar de megalhas de Umaru Sissoko, presidente da república, e construir A, e construir B, e construir C. No sistema de Guiné-Bissau, a nós jovens. A nossa que futuro, você está falando a nosso futuro, mas gosta da nossa que é futuro. A não tem que ser presente. No sistema de Guiné-Bissau, presidente da República, que está fazendo... Espera aí, Boca só não ouvi direito, alguém na sua voz de Siri. Não, não ouvi direito. Se você não ouvi direito, vou mandar só, ok, faz favor. A mim não ouvi direito. Não, não ouvi muito bem. Alguém como é que não ouvi? Vou por aí para ver. Tá bem. Isso é uma coisa que eu falo. No sistema de Guiné-Bissau, presidente da República, não chama nem falar com o executivo, porque é em linguagens técnicas. Presidente da República está fazendo construções. Presidente da República e está construindo nada. Presidente da República é imobilizador. De no, ele é o primeiro diplomata que não tem. Obrigado, obrigado. Ele é o primeiro diplomata que não tem. Então, quem que é executivo? Suma como se falou há bocado. E governo, através do primeiro-ministro, aquelas que está a construir. Então, a OS nunca pude pegar construções que não fazia na Guiné-Bissau, apesar de ir lá, por mais que pequenino, e existir ela, ainda fica para guinenses, a nós que não usar. Interessante. Mas nunca pude ficar parado naquela. Não discuti. O que mais interessante? Alexandre, meu irmão, sim. A OSB não apoia o regime. Onde o que apoia o regime? Onde o apoia um outro partido político? Não estava na PSC, não bem, ou vai PTG, ou vai Madem, gosto está na PRS. Mas não tem que ser sério na abordagem política. A boa OSB, enquanto jovem, engana papia com o Socobó. Mas não para enquanto um painelista na debate. A OS Guiné-Bissau e que tem que valores que não conquista há mais de 50 anos. E que tem que valores. Finanças públicas de Guiné-Bissau. A OS e abuso
de branqueamento de capital. A boa de valores que não falaram e tiraram no cofre de Estado. Mas o que me estipa gente confia na conversa desses políticos? Quando entrava com o Umaro Sissoko aonde? Mas o me estipa não confia na Umaro Sissoko. Na cabeça de quem que está aqui. Só um pouco confia na é políticos com o papel. Com alguém com o papel. Dois, três, quatro. Umaro, ele só com o papel. Ninguém que contra o Umaro Sissoko enquanto pecador. Mas me se fala boas uma coisa. Umaro Sissoko, para tudo aqueles que não ouvem, que não ouvem, o Umaro Sissoko é presidente da República. Por isso a gente se criticar. Por isso a gente se papel com ele. Por isso a gente se falar. Se quer ser o presidente da República, ninguém quer falar de Umaro Sissoko. Por isso a gente se falar no bom sentido. E que a Brema Câmara aqui problema. E que a Domingos tem problema. Obrigado. E que a Nuna tem aqui problema. Problema e quem que não é presidente da República. Se Domingos que vai lá, ó. Guiné-Bissau que tem sossego. Fome tem na terra. Quem tem na discutir com Domingos? Quem tem na discutir? Exatamente. Quem tem na discutir com Brema? Mas nunca tem que pegar Brema para falar Brema aqui problema. Ah, não, nunca interessa de Brema. Brema nem sei o problema, suma que é. Obrigado. É o momento que não interessa e não é presidente da República. Porque a Guiné-Bissau precisa de paz. Guiné-Bissau precisa de desenvolvimento. O Maru tem que descentralizar poderes, suma que está o de Guiné-Bissau desenhado. E tem que deixar o primeiro-ministro presidir-se tudo que é querido presidir. E capa com uma Constituição da República falar com tudo o Conselho Ministro e poder presidir. E capa que ele tem que botar presidir tudo o Conselho dos Ministros. Que é muito normal, literal. Mas não tem que permitir não governantes, não companheiros, colegas na governo, Felipe. Para trabalhar. Já, yeah, isso aí. Não é tempo, capa. Não deu um minuto, de facto, não deu um minuto. Ah, ok. Mas eu não paro, quem está no problema? Para sana para pensar com uma Brema Câmara que fala se só tem que vir a os para um passeio normal e aproveitar e responder naquele país que não está para aproveitar e responder a boa fala para a gente fazer debate sério. Se um político papia, para ver como o presidente da República tem que criar um passeio normal para responder um presidente da República e que por fazer aquela não estar normal, não estar normal. O presidente está criticado e está tomando nota. Ora que toma nota, e está curioso. Mas ao estudo que tem papia, Brema é um presidente da República amanhã não respondeu. Mas um abiu não parte quando fala de Brema. Não pensa como e cá a bo sana que podia falar aquela. Abo é muito jovem para poder atacar Brema, né? Ponto. E na conta mentira. Calpone. E não na bem na conta mentira, outro na faz que, olha, não parece. Ninguém nunca podia falar o Marcelo com a conta mentira. Desculpando. É ter Não, falar assim. Independentemente, ele é mami garante, ele é presidente da República, não é respeitado, mas não é criticado de forma que a mim mexe, fora de insultá-lo. Mas a boca pude enfrentar Brema Câmara conta mentira e que conta barato. Então, Marcelo, o que conta no cinturão? Acha que é barato? Mas, não. Ele ainda construiu o hospital de referência nesses 4 anos, nesses 5 anos de mandato. Mas ele acaba já. 4 milhões. Não, mas é 2 anos, nesse mandato. Tá bom. A mim falava 5, afinal 2 anos. E falava com uma. Bintalal na Bim. Guiné se confia nele, é dar voto. Mas Brema apresentando um cara, que Brema que falou assim, cabale. Brema apresentando um cara. A boa ouvi muito bem de Kuma. Uma é presidente da República. Todo jornalista que para o microfone assim diante. E está dando conversa. Mas não está direito. Boa, acha como é que ele é normal, sana. E, irmão, a mim que sai para debater com você. Me sai para não conversar enquanto jovem. Simples. Agora, se eu pegar, tipo, me está para atacar o... Que tinha micro, para mancar, não ouvi. Yeah, me está ali para atacar o... Me está ali para confrontar. Não, meu irmão. Me está nada para confrontar. Mas me só para não partilhar também. Às vezes, não está pensando não está certo. Quando não está certo? Aos, vou falar com... presidente da República fala com uma... E muito estranho para Madem. Queria cooperação
com o PAGC. Mas quanto figuras públicas, figuras e quadros de PAGC que são no governo? Ministro do Negócio Estrangeiro e de qual partido? Merci. Ministro de Transporte. Ministro Merci. Próprio de... Ministro próprio de Cusacumã. De... Primeiro-ministro. Ministro de Função Pública, que ele é presidente do Conselho de Jurisdição de PSC, Tribunal de Domingo chamou ele de ex-camarada, não lembra? Eu falo que ele é de ex-camarada. O que é que me disse só para não fazer debate? Em vez de tomar tempo, disse é Domingos. Para ver o que é? Boy, é Domingos, é Brema Câmara, é Fernando Dias, é Banu Nabil. A não tem que ultrapassar a dimensão de pega nesses. Não pega no governantes. Até Domingos, o puro papel dele para ver como ele é presidente de. De Cusacumã, de parlamento. Mas é momento. Diz que se é líderes políticos, pensa na quem que tem governo, quem que tem Estado de Guiné-Bissau sequestrado. Pensa na presidente da República. Pensa na presidente da República com a hora que ele miste. Coisa está séria. Hora que ele miste, que é Estado e cá assim. A mim, sana Portugal, sana. Buianda países. Vou falar buianda países a bocado. A mim, anda só, salve, três países só que anda. Mas não há outra experiência ali na Portugal. Ali na Portugal. E mesmo o sistema que não tem nenhuma diferença aqui, meu irmão. Mas assim como é que está funcionando? O presidente da República estava assim, voluntário, está fingindo a Constituição. Se é falar algo, mas está falando, não julgue, se está lá, não avança, se está lá, não avança. E está contando, que é uma maneira que está fazendo lá? Para bia de como a lei tem. Não tem vindo a discutir com um colega, vou esperar só não termina aqui. Não tem vindo a discutir com um colega, bocado. Não discutir com até 10 horas de noite. O que é que vamos discutir? Vamos discutir intervenção de UFE. Com falar com uma e facilitar Brema Câmara para quitações. Sana, você vê, a mim, minha formação em economia, na, onde é que o fez está lá? Se calhar, é que ele que diz isso lá, mim que diz isso lá. Mas está lá para ver política, para ver como é pinjal. Se vai apontar algo, não é que forma na área financeira, que tem, né? E que acaba andar? A mim, conselho, salva a boca com conselho. A não fazer, algum, não gastar no sapato de coisa, coisa com uma parte, com uma chamada, só vai para o universário, para ele. Salve ele que vem com a banda. Mas o que acontece? Está uma quitação que ela está dado. Que ela é suma ali na Portugal. O que fala IRS. O percebe? O declaração de rendimento. Como que não dá o que ela paga? Nem se uma luga casa ali. Está falando liquidação de IRS. Para uma luga casa ali na Portugal. Você tem que pagar liquidação na finança. Como que a gente tem e fazer plano de pagamento? Plano de pagamento. Me fala colega como é. Colega começa a reclamar. Minha conversa com Manaus resgate. Me fala cuidado. Vamos falar na todo canto do mundo ter resgate. Só que na Guiné-Bissau, nível de dívida é muito avançado. Ali, tudo que não precisa de dinheiro, o Estado está envolvido. Porque na Banco de Portugal, lá que dívida está bem guardado, né? Se você paga a dívida, o Estado está assumindo, porque lá que tu assumiu a dívida. Okay. E aquilo que fazia no resgate. Mas, se uma dívida está para tudo na técnica, como a dívida não percebe? Se a dívida que consegue aqui finanças públicas. Ah, sim. Depois, vamos ver o nome. Nome. Ok, não. Quer só quando na fala coisa aqui que se liga para cá, que na fala. Essa pode, suma como aqui é um intruso o fer papia. Mas aqui que um intruso o fer papia. Muito já não, pera não. Pera, se há um problema com a mentira, o fer é meu colega com capuri falar conta. Pera, nome. Não. O fer aqui um intruso o fer porque um intruso nada que fazer. De aqui não tem problema de dito político e um intruso. E um jovem que trabalha e paga, porque o papel é uma coisa que ele próprio incrimina uma, como se só com mandar, que é autorizar. Ok, por favor. Boa, Siri, boa, como é que você está marcando a cabeça? Logo, ele sempre diz que tem que vir para mim, gaba. Não. Ainda marcando a cabeça. Depois, de aquilo que ainda papel de como vamos fazer acordo com o PGC, aquilo que em casa de que, é para desmentir se só com o que o papel é onde. Eu também, a vida não é fazer. Não, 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 não,
Não, espera um papel. Não. Bom, pera um papel, depois eu tomo conversa, eu estou falando aqui, eu tenho que falar. Ok. Vou te acender e um vazio. Papel de quê? Porque eu tenho alguém que se socou corrente na garganta, que está mandando peso da gente, que se socou falar para fazer aquilo aqui. Olha que não é papo, um ministro do interior que estava fazendo campanha presidencial, no nome do presidente da República. Enquanto legislativa aqui falando. No caso, tomando como é vazio, Siri, semana passada, pula na minha história, não é que pode acender falar com imames, regulas, tudo falar com ela vai ter recursos para apoiar esse som. Que é um pecador vazio, um ministro do interior. Não tem um país onde que gimtes não sequestraram, onde que gimtes mulheres não sofrem abuso. Nós não estamos olhando na rede social. Não, já manda que não aconteceu na Guiné-Bissau. Um ministro do interior, com um secretário de Estado, que disse eles que está saindo a fazer campanha, que fala mais de como. Na feira da banda, na segunda passa, o Pui Socala até cobrou com uma muçulmana, uma fula. Vídeo, não tem ela na minha cauda. É estúdio. Também por papel. Não, nunca acabou. Nem minuto que acabou, não fui nem minuto com o homem. Bombay, desculpa. Que nota. Anota. Tipo, não tem um presidente da República, ele que não fala de ditadura, tem ninguém que fude nega. Gente estudiando, sem marcha, não adianta que boa camaradas. Aqueles que não falam com ele, fazem coisa lá, como Batou Barbosa. Cara, sem vergonha, um puta nome também, Ministério do Interior. Para boia, como não tem Ministro do Interior vazio. Que gente sabe aí que dístico, para falar como apoia o segundo mandato desse socorro de Pusia, nem 16 bilhões. Fingir, falar como não prender dentro do Ministério do Interior, que cara de energia, é não coisa, povo de Guiné, dentro do carro do Ministro, coisa como já de Ministério do Interior. É abuso tudo que fazia do que estava lá. Onde a gente não podia raça, quem que é ministro do interior e próprio Botecane. Onde a gente vai chutar daqui com tudo, quem que é ministro do interior e próprio Botecane. E cabra é uma camarada, como é que é uma camarada? Para boa acusar, não tem como acusar indiretamente. O povo fala, não, está atrás, porque tem fatos. Porque como eu falo com uma boca, faz parte, então o problema faz parte do governo. E faz parte do governo. Como tem cara o governo, como é uma camarada faz parte. Mas e é que não falou com uma, a mim nunca me apoia para ele. Mas a hora que alguém pedir, que se socorro pedir desculpa, que sinceridade, a não ser quem, ou a mim quem, para que não fale como não marchar para diante, porque não me sinto bem de que terra. Mas hoje, e que é como se socorro o senhor aqui, e método de se socorro. Na tua partida, a hoje, o que é que pode ver eu respondi para a Câmara? Quer dizer, perde essa na face, impostamento de ser coisa lá, de coisa de ser partido. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Mas tem que vir até a Brema Câmara. É que eu sou fé para a Brema Câmara. E tem mais muito alguém, mas tu vindo até a Brema Câmara. Porque ali, para mostrar claro como é, perde essa ali. E de uma se socou em balo. É ela ali. Como que se socou em balo na papel de baile, essa do camarada, Marciano, Bacusa, como é, Soares Sambu. Que a gente disse, ela, mas é caro, só como que é caro. O problema que é criar na Madeira e que tem nada a ver com o Brema na fazer ditadura ou não. E tem a ver com aquilo que é civil como e segundo mandato de se socou. E aquilo que eles era forçar tudo custo. Que alguém que fala com ele, cara, de torre de cartão. Por aí eu falava como se socou com o estrada, não sei até o nome. Não gosta tanto, até porque um partilhava de um pulo, um gaba, passeio, um gaba. Mas não, papel do hospital. Papel de saúde, de gente que não morre todo dia. Papel de educação, que escola que tem na Guiné Canto, ano. Papel de... Quem que fala a escola que tem na Guiné? Depois vem conta, depois vem conta. Mas só para finalizar, último coisa para deixar o papel. Se socou com um estrada. Boia, se socorro com por zona de 24, mas zona 7, que te dá acesso para Sicão. Vá apunta moradores de Madina. Suma que o governo que está com por estrada, esse socorro. Ele que não é exigido. Se aquilo que com por, e bom, esse socorro, que quer com por também, e uma socorro em bala. Ele botem que ser atesse. Tem agora, Matiu. Matiu, botem que ser atesse. Ok, por papel nome. Nome. A mim me se o último debate. Sua tá cabrema. Sua tá cabrema, nada que botem. Não, pera, a mim não. A mim você vi, a mim debate com o para mim é simples, porque não se vê como é, bu conversa e para fugir na todo lado, e bote na UFE, quer dizer, eu não estou entendendo o fundo que é como se paga, mas não compreendeu, eu não defendo o problema, pera, a mim que não vai piar, eu tenho que sofrer barro,
Não tem COVID. Ok. O que está ali nome? Mais uma vez, não falou isso. Fundo de debate. Vou falar ali como uma boa contente com declaração do Brema. E significa como aquilo que não é debate dele. Ou Ibrahima ou o presidente de Sissoko. E isso dos. Agora, a mim que houve necessidade do nome não fugir no todo lado, não falo o fio, não. E que é isso que é importante? A mim que é como se fala? E uma coisa simples. Nome, mais uma vez, não repito. Nunca está a falar de como no país tudo está direito. Nunca está a falar para quem gosta do presidente Omar. Nunca está a falar para quem acredita no presidente Omar. Não pensa que está claro, não repito o manga de bias. Mas está a falar de um homem que faça sucesso, de um homem que realiza que nós não achamos de comer. Outro gênero que estava lá antes dele é por uma fácil. Agora, a pergunta é a seguinte: o que é que é que é fácil? Comer no espaço de um ano é fácil. Papel tem América. Que merda, ninguém pode tirar. Agora, um castanho para falar com o hospital que tem problema, outras estradas dentro da capital que tem problema, não, um castanho fala. Mas nós estamos falando a outros. Praticamente centro da cidade, quase 98% praticamente está já. O que sobra em Mocodinho? Não é falar centro da cidade. Então, onde é o centro da cidade? A avenida principal, que dá o nome de Cabral, não papel no estudo, frente que a avenida, a osso, subutigar, está contente. Imagina o presidente da República que está bem sucedido no país. É o presidente da República, porque pode ter eles no país, próprio dentro da cidade do capital, está desorganizado. Pelo menos ele tem mérito nessa. Comanda, depois do centro da cidade, ao mesmo tempo, boa, ele está na ataca ao aeroporto. De uma maneira que ataca a estrada de Safim. Porque estratégico, para pedir que? Centro da cidade está afilado ao Palácio da República. Olha o presidente da República vem até o olhar. E precisa cumprir. Aeroporto internacional. Para ter um aeroporto competitivo. Guiné-Bissau só dá olho aeroporto, avião que está vindo semana por semana. Mas há os papéis com uma condição no aeroporto. Lá que serve o Estado estaria, lá que manga o hóspede estaria, e a entrada na nossa capital. Estrada de Safi entrada na capital, mas a hóspede, daqui a um bocado, estrada de Safi está já quase, e aeroporto está numa fase muito avançada. Se esse escapa com o centro da cidade, pelo menos essa está ficando na história de como e na governação e na mandato do presidente Omar. Ninguém que pode tirar essa. Esse mérito que a mim está na fala. Agora, nunca está na fala mais uma vez para falar para quem gosta do presidente Omar, ou para acompanhar, ou para defender, não. A mim que tenho nada contra o Brema. O que é que nós estamos a fazer? E analisar conversas. Se discurso, aquilo é que nós estamos a analisar. Bom, talvez não ia render como falar com o contra mim. Bom, não tenho que ter palavra. Não tenho justificado, não tenho pedido perdão. Porque é grande. E erro. Não está assumindo. Mas o que é que me se fala? E de como? Ora, quando não é debate, não tem debate um assunto sério, que seja assunto do país. Se alguém vem falar com o Maos, presidente Omar e ditador, presidente Omar, tudo diz marcha. Mas não lembra no governo do PDC. Na marcha, alguém matou de que ser Demba, que de PRS. Diz que está para ver aquilo. Na marcha, que alguém fugiar e matar. Acabei que outro conseguiu fugiar e nem matar no governo do PDC. Diz que está aquilo. E filho do outro, diz que dita lá. Mas conta desde que o presidente Omar se sinta ali. Marchas que fazia ali. Que proibido. Outro olho tem aqui a relação com polícias. Cara, alguém que matou. Ninguém. Mas no governo do PDC não. Alguém fugiado dia anda na marcha, ninguém cara papel. Finalmente, só não acaba, então, o que é que estão a falar? Os, temos que papel ali que lá. O presidente se socorre naquela marcha ali que alguém morre, que alguém fugiado. E cá tem, na marcha alguém fugiado e matar. Pensei fácil recentemente. Então, o que é que manda a mim falar do que manda? Não pode acreditar. Nunca falo em outro. Brema diz que ele disse de política, não quero papel de Brema, porque não é interessante mais. Mas o que tem de como? Enquanto ele se inspira para dirigir o país, e como ele tem um projeto político, tudo que ora aqui para papel não analisa se conversa. A mim não se conversa, não falo com o Brema que pode convencer. Porque aquilo que não papel é o próprio dentro e caca de dentro. Papel de como? Se ele fala com o e bem em defesa da democracia, o que passa com a Assembleia? O nome? E foi recente. Ele foi recente ali. E foi no diante a nós tudo. Coisa de 1 de abril que o Bona fala dele. Primeiro, alguém que fala com uma está solidário com o presidente. E próprio Brema. E consigo mentir assim, se barrar. Vou para a ponta Brema. Porque é solidariza com o presidente. Cara, alguém que fala com o PS desvia ali 5 bilhões. Mas alguém de, e Brema. Finalmente, se que nem Brema. E poder desculpa. Tudo bem. Mas se que nem Brema,
Binda vim falando com ele, a voz santo, ele, a voz e defensor da democracia. Então, fala, finalmente, na que como está? Ou dos problemas que não tem na Guiné no Cacibi. Ou está bidana, talvez ele pudesse sair do assim. Mas e barrado de como? Que mandam falar de como? E que a somos está contra ele? Mas é coerente. E que coerente, e depois vim demonstrar de como? Ele é fator de instabilidade. Fator de instabilidade no sentido de quem? Porque aonde? Em diante que o presidente Sissoko, estou aqui fala, viva o presidente Sissoko, voilà. Um indivíduo, e não gaba, e fala que o país está bem, está estável, porque não andava com o socodrigo. Então, se na verdade, e alguém que me esteja para falar com ele, e que é fator de instabilidade, pelo menos, na mal ou na bem, e não continua bastante presente com ele. Porque se que aquilo, e que não tem nenhum moral para vir falar com ele, ainda dá alguém ser em sono moral, ou ainda para usar que não entra na cabeça de Guinness. E que não ser coerente, porque é com essas coisas que passa, e foi semelhante, que foi se traz. Então, não conclui, só não, um segundo, só não conclui. Então, como não mais uma vez, a mim gosta de debater ali, porque é interessante, e a mim sempre me dá falar, ou quando debate, não é esse nível de debate. Por exemplo, Sissoko, e tem esses defeitos, e que é perfeito. Por exemplo, Sissoko, e que é tudo. Ah, ok, depois. Não. Ok. Por exemplo, Sissoko, e que é tudo. País, por exemplo, Sissoko, e que é tudo. País, e precisa de fazer mais. Mas enquanto é tempo, durante 4 anos, aquilo que faz invisível, de dia a dia, de noite, de noite, ninguém pode entrar. Então, para terminar mais uma vez, não falei alguma. Para terminar, não termina já. Não termina já, não. Não em 2 minutos, não ponto em 2 minutos. Deixa ali, Nipa. Suma, a minha cara para pegar. A minha problema é que era para ver, tio. Você vê que é triste, Sara. Olha, o que está falando de Kumanau, tipo, o está fazendo comparação. Tipo, se o Kumanau faz um coisa de mal, o Nipa fala, ah, mas pede você também fazer um coisa de mal. Quer dizer, se uma pessoa pede fazer um coisa de mal, logo esta justifica de como se só tem direito de tu lhe matar. Pede ser fazer mal, pede ser fazer pior, porque mata na alguém. Ok, então logo se uma pede ser fazer pior, então se só também, e por isso fazer tá mais pior ainda, né? Não, é fácil, porque é que mata ninguém. E que mata ninguém, até que prisioneiro que mataram na prisão? E que se culpa? Nunca. Ok, bom, muito bem. Então, acabo falando coisa que eu vou nunca buscar mais. Câmara aqui problema, mas uma como falou, uma que se ele próprio falou, não quer interessar de aquilo. O ministro para não ir ao debate, não para pessoa de que se socou fácil ou quer dizer de fácil. Ponto final. Okay. Exatamente, ponto final. Mas a boca que com isso, tipo, existe mais divisionismo. Coisa sana, amiga militante de Marema, amiga militante de PS, amiga militante de nenhum partido, amigo nesse. A bom caso se vê a militante de cada partido, a onde vai de PDC, a onde vai de Madem, a onde de PRS, a onde vai de PRS. Não, a mim nunca é de PRS. Não, pera só. Mais uma vez, o alemão de gente fala com o meu bairro. Vai PRS, vai lá. Não, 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 não,
Mas o cara pera para gente papel, eu não acordo lá, acordo só em um papel, sim. Ok, tá bem. A mim me fala só a boca de uma buna fala de Brema, apesar de não falar para papel, mas eu ia entrar lá mais. Brema, Brema, pera, deixa só um conto, a mim muito bom na raciocínio, não acabamos de ter a conversa. Vou falar Brema, apoia Sissoko. Amanhã cá Rosso aqui na vai falar mais com Mague. Ele é relativo, você pode ver o que é. Para exemplo mais concreto, não está trazendo na boa própria. Engana pessoalizar coisas para ver como não está para aquela. Mas uma não está exemplo. Olha, não está trazendo exemplo no outro. A boa, basicamente, boa apoia para DSP. Mas antes do apoio DSP, eu sabia na Mademo. Quer dizer, como que consiga? Eu ainda que é líder político, eu ainda que é um parente, um amigo. Entende? Se contra... Não, não se amparantes. Não se amparantes. Eu percebi. Essa linguagem de simpatia que não usa, Mikbo. Acabou de ficar chateado com essa. Nós, e amparantes, não está sendo um partido, não está cambando, não está conseguindo convencer. A bom, nem se duas guindas não convencer para PRS. Não tenho certeza ou não fazer campanha para PRS. Eu percebi. Nem se duas guindas não conquista. Mas tem uma câmara aqui, líder político, que apoia esse socorro a onde? Eu acho que ela quer ter para convencer mais povo, para falar com esse socorro a ser direito. Sana, espera me explicar o que é. Uma buna falar com uma PC, não, uma demo, e cá assim. Política, é da falar ciência, mas na Guiné-Bissau, gente que me se leva para uma ciência, gente me leva para uma bana, custa de dubriagem, mas ciência. Política, gente está estudando, mas a os, gente que me estuda, gente que está lá político, suma com o meu próprio ainda. O é tempo na fazer jornalismo lá na Guiné, onde é fazer a boa jornalista. Quer dizer, tudo que você e dubriagem na Guiné. Mas tem... Amiga jornalista. Mas então eu vou fazer reportagem, que é trabalho do jornalista. Suma que você não falou, política é uma coisa muito sério. Não fazer política com seriedade. Vou poder apoiar alguém a uns. Se hoje aqui alguém e que está em conformidade com o Estado, com o Decustanel, vou sair se atrás. Isso é uma boa e livre. Vou apoiar para DSP. Salvo eu, nunca tenho problema com ninguém, mas se calhar vou perceber como políticas que não usaram na altura lá na PGC e vou concordar. Vou sair, vou entrar, vou PTG, vou mudar para PTG, PTG que existiva. Mas a PTG saiu, acho que uma ideologia de PTG é melhor do que de PGC. Quem que falou como que por aí? Brema acompanhava se socorro até num certo momento. E compreendeu como que ele pode acompanhar, porque vai a Brema, ele titular, né, fazer se socorro ser o presidente fora de Deus. Só quem que consiga se socorro na Guiné-Bissau? Ninguém. A mim que consiga, não ser sincero. Morava na Pulubau e na Estura, não consiga ser como, mas se não se socorro na Pulubau. Olha, quantos anos vamos fazer lá? 8 anos. Mas, me ser sincero, é assim muito simples para alguém apoiar um líder político ou apoiar alguém. Num certo momento, compreende como aquilo que na rema para um bom porto. Que aqui na fala? E na vira atrás e buscar um outro política. Brema acompanha se socorro aonde? Mas será que Brema e Sibibacuma se socou na cabaco duas legislaturas? Não fala dos governos nada que bati. Duas legislaturas. Brema e Sibibacuma. Mas, abô, enquanto quadro, jovem quadro, abô Sana Cusseiro, vou concordar para acabar com a legislatura. Só pelo fato de não se bater governo. Bate só o governo. Mas Brema, se fala como é concorda com se socou, aquele é discurso político e que é jurídico, nica nada. Discurso político, a nós não está usando discurso político. Uma vez que não faz um apoio a esse jogo. Ou acha essa ilegalidade que não faz ele. E que é legalidade? Política. Essa que é política. Define coisa que está direito, mas para ver o que é, para ver lá custa não. Brema. E seguir, como é que está a falar? E seguir linha desse partido, onde é que ele põe na dirige? Porque eles que não sustentam esse jogo. Se o jogo fazer um ato, mesmo que ilegal, suma esta junto, e que chega o momento de correr essa pá, e está sustentado. Mas olha, corre, sapa. Porque tem que continuar a seguir seu destino. Buna vai cair na cova. Corre, sapa. Brema compreende como. Se o costeiro vai por além. Se o costeiro. Desde esse princípio, tudo que aqui fazia, na ser sincero com o bom. Na tudo que aqui fazia. 50% por ser bem. Não está falar tudo que a barriga. Porque não está fazendo matemática. Não está traçando linha. De meio para a esquerda e negativo. De meio para a direita é positivo. Tudo pega o tênis lá. Nem um dia é fazer uma coisa aqui positiva. Mas fazer conta, mas fazer coisas negativas. Violação sistemática de uma Constituição da República. A os, Guiné-Bissau que tem na Assembleia. Mas, o que é que eu vou falar? Não vou falar como não fazer construções, não fazer. Quem que não fiscaliza aquilo? Ou a Bolsana, enquanto o quadro que fala
o zero ou o mísse zero. Porque não está com uma assembleia que está fiscalizando que os assuntos tudo. Cada orçamento que é executado para fazer isso. Orçamento com o governo do país terra arranca elaborava. E que lá? Tudo o país, para desenvolver, botando que tem um orçamento geral de Estado. Através do orçamento geral de Estado, lá cuta fazer com que de financiar o programa de governação. O programa de governação. Se tem déficit, lá cuta mitigar pedidos exteriores. Cuta fazer pedidos para financiar assim, para poder cobrir o déficit. Mas nós, como é que nós não governa? Se eu também sei falar, é 1 bilhão. Não tem assim que está funcionando. Presidente da República, se não sai, e está conta que aqui não vai fazer. Se bem, está conta que aqui vem fazer. Acho que não com o presidente da República. Mas se eu quero fazer, se eu também sou, e bem, e bem, e bem. Isso não termina. Isso não termina. O que é por isso que eu tenho tempo? Não, mas o papel não. O papel quase 10 minutos. Não, aquela conversa. Esse conversa, senhor. Esse conversa, ó. O pan termina só gosto. Se uma sana fala, não termina. Mas me estou falando só sana. Digo uma. Política na Guiné-Bissau. Acabou a atacar líder. Seguir ideologia. A mim, supondo para ver o que é que manda em sana PGC. Não contou. Mancana fica matado com a Brema Camará, ou o Marcio Socó, ou o que. Mas é que você vai ser sincero. Se capa bem falar com uma, pronto, não subestima um outro. Vou te entender. Se não falar bocado, a mim que fala para quem falar. Mas na outra linguagem, e que por ser o líder político, isso é uma religião, aqueles que leitiu, que está na santa. Bom imams. E tem que ser aqueles que encornaram o Corão para caiar. Se o cara leitiu, por ser o condutor. Nunca por aí. Um alguém. E que aquilo que não lhe fala. E aquilo que não falei, que aquilo que não lhe fala. E que aquilo que não lhe fala, para ser líder de um partido político. E que aquilo que lhe fala, você não ser contraditório. Não lhe falou como para ser o governante, para concorrer com um cargo político. Para administrar no país, pelo menos tem que ter 9 anos. Aquilo ainda que é. Não, vou falar líder de um partido. Vou falar líder de um partido. Não tem nada a ver com isso. Não falar que não é contraditório. Lei que fala aquilo. Lei que é definido como para ser líder do partido político. Tem que ter 9 anos. Não. Ele para de desenvolver. Para de desenvolver. Não, no partido de princípio, bem partido de princípio, me falou como para você um cargo político e administrativo no país, você tem que ter 9 anos. Mas qualquer cargo, você tem que assumir cargos políticos e líderes de partido. Isso você tem que perceber, esse é bem okay. Líder de partido. Tá? Mas aquela que não falou, como não falou de como? Não, não sei, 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 não por aqui que se diz na fala, se socou na arte que está vivo, mata faz tempo na arte aqui na terra. É, não tem que ser certeza. Depois, de que por eu falar de ideologia, de que. Não, me calma que tem que vir no papel, porque vou te contar como é. É funda peteja. Subindo a pua é bobe. Não funda peteja para definir o mar só com embalo. É ideologia de peteja. Acabou fazer coisa. Acabou de. Não, não, se não nega, só na pule. Vou te falar como é fundo da PTG para definir esse socorro. A mim, cabo que nem discute que é aliás. Ok. Porque é o que dura de partido, é o que funda partido. Ok. Depois, eu comecei a não vai nada. Vou concorrer com o que é o fator da instabilidade. Vou concorrer sim ou não de aquilo que divide o papel na raça, na religião, divide filhos e que nem e uma socorro em barco. Não. Não concorro. Ok, ok. Pera só. Eu concordo. Ok. Não, sim. Não, simples. Okay. É simples. Okay. É simples. Papel, espera só. Eu também disse. Sou uma solo noite já, porque amanhã penso que vou trabalhar. Não, solo noite não. Ok. O que é o seguinte. Se ainda falaram de boa parte do princípio de legalidade. Sim, a nós não devemos defender legalidade, sim, senhor. Mas, qual legalidade que não defende?
e faço um lapso, e caso seja reconhecido como para ser um líder de um partido político, e lei que é exigido como tem que ter um nono ano ou ter na escola, não. Que lá de fora da questão. Agora, para assumir operação, sim, operação, vou fazer lapso, tem que ser. Agora, se eu falar como assumir cargo, que lá é outra coisa, que lá não pode debater, mas e que lá que me se bem, não é que me se bem no nome. Mais uma vez, a menina falando, repetindo ali. A nós, como jovens, cada um de nós tem defeito, mas não caça no papel de uma pessoa, não caça no papel de quem me se dirigindo. O que está na sua cabeça? O que é no propio para nós? Cada projeto que é ter para os meus filhos que não vêm? Porque a questão é cá nós. É só meninos que não vêm atrás. E barrar de como? Ninguém que é perfeito. Política tem uma realidade. A mim está certa essa. De uma maneira como fala. A osso vou poder andar com essa. Amanhã, coisas viram por diante. Como não fala, amanhã vira. O Brahma tem todo o direito do mundo de bairro junto com o Domingos. Mas não, você, o que é bom? O que é que diferença se tem nos políticos? E honestidade intelectual. Honestidade intelectual não é que político difere nenhum. E tem políticos que eu sei muito mal. Qualquer que seja as circunstâncias, esses momentos, é de ser, é de ficar aqui na mesma linha de ser honesto intelectualmente. O que é honestidade intelectual? Honestidade intelectual é de como? A voz. Caso de DSP. Bom, sume-se, então concedeu ele. Mas o que é que barrar é de como? Se não falar, não defende uma ideologia. Não define um projeto. E barrar o comum. Cada um de nós tem essa forma de ordem. Cada um de nós tem essa forma da lista. Mas, na, como se uma maneira que eu falo, na forma não pode diferir. Mas, no fundo, nunca pode diferir. Porque tem que ser o que mesmo ideologia. Porque, se não falar, nós três que estão ali, não decidem amanhã no fundo da partida. Não pode, não ponto de vista pode ser diferente. Mas, no fundo, e tem que ser único. E de como? Não pode fundar partido. Para tirar câncer de Guiné. Que lá, nós todos não concordamos com aquilo. No fundo, yes. Mas na forma, não falamos, mas na forma que não é fácil para tirar câncer de Guiné. Não me pude falar não, não pude dinheiro no hospital, decidir falar não, e na saúde, a mim falar não, na infraestrutura. E na forma e no fundo. Yes, que não fala. Mas o que, que não me explica isso em relação a isso? Por exemplo, se socorro. Se Guiné não falar com uma. E fator de instabilidade. A mim não fala não, a mim que eu concordo com aquilo. Nunca se não fala de como é um homem perfeito e faz tudo e trabalha tudo. Não, fora disso. Mas também mostra claramente de como é. Que que barrar e de como é? Homens da televisão. Não, se não toca tempo. É bom, se não toca nessa. Quem que justiça fala para tornar que sede de advogado de negra? Quem que justiça fala? Para tomar sede de advogado. Para tornar. O que está falando para a gente vai justiça. Justiça fala como para devolver advogados que lá. Cusiduno fala como e cana torna que lá. E que? Nome? Não. Não fala um. Não, ponto. Não, nome. Aquilo é assunto de justiça. Aquilo é assunto de justiça. Não, é que aquela se justiça fala. Sou como sendo um presidente da República fala como é que aquele é calmo presidente que fala como e cana 14 de coisa como de justiça. Nome? Não falou mais uma vez. Nem se conta. Um ponto não respondeu. Contra. Responde só aqui. Nem se presidente da República fala de como para tornar ou para cá tornar. E tem motivos e razão que como é evoca aquilo. Talvez ele tenha esse motivo e razão. Tá, ok, perso, ele tem esse motivo. O que é que pode estar falando como para não é para justiça se não tem problema? Porque não acha de como existe o único caminho que pode separar. Ok, tudo bem. Justiça vem falar como? Que sede lá? Que gente ganha justiça? Tornar eles ali e falar cá na tornar. Para ver de quê? Papel de duas coisas. E abuso de poder ou não? Não, e que abuso de poder? Papel de uma coisa. Okay. Até duas. Primeiro. Uhum. E de como? Manga de edifícios que está ali. Manga de edifícios que está ali na Praça de Missão. Aos nada que informação. E de Estado. E eles apropriaram a mais de Estado. Porque colonco ficaram. Justiça é tudo. Quando justiça é Estado e que é Estado? Não. Vamos não falar de ordem de advogados. Ah, justiça. E Mas não falou, que justiça que está falando para não vai falar com uma, ele vai perder lá. E falei, cana, cata, que justiça que está falando. Que é que ali no bate vai justiça, se por exemplo, está falando para não vai, ele falei, cana, cata, ordem. Quem que tem que dar primeiro? Ele não falou, a mim que se vê, calca se motivação, calca, que comanda e fala não. Não, me perso, e tem coisa que nunca tem que buscar motivação, não falou de justiça, não, a mim que não é justiça. Se de juiz, não vai justiça.
Mesmo que a mim por acha como eu tenho razão. Mas na hora do juiz, o juiz fala como sana a boca, você tem razão na mim. A mim pelo fato de ele ter força, né? Então, o que o juiz falou como você tem? E abuso do poder? Ou é que abuso do poder? Não, para mim é que abuso do poder. Para mim, vou contar, é que abuso do poder. Vou falar para mim, lógica. Para mim, que abuso do poder, vou olhar de outra forma. Não, agora, não, me pera. Não, me pera, não passa, não falou de lógica, de aquilo que é justiça. Como é que está fácil? Não, pera, não tem, não é um país democrático, somos como aqui fala como a democracia tem. Não tem que acatar justiça ou não? Não tem que atacar. Ok, então, um ponto. A minha esquina falou. A minha castela não falou como para mim ou para coisa. Na todo país que justiça catarina, então que caiu. Cabal. E pronto. Ok. Vou pera só. Vou fazer a mesma pergunta. É. Bom? Vou acreditar em tudo que a justiça fala, aquilo que é justo. Vou acreditar como aquilo que é justo. Ok. Para responder. Não tem que ser tal acreditando ou não, hora que a justiça fala de alguma. E sim. Não tem que ser tal só. Mesmo que você está da base. A lei. Baseando. Exatamente. E como eu vou fazer justiça, não vou falar aquilo que lei. Não tem que ser, porque a mim é tudo coisa que não está certa, né? Mas o que é que eu vou fazer? Porque a justiça decreta um coisa nome, eu tenho que acabar a produção, olha para a justiça. Primeiro, eu tenho que perceber, o que é que leva a justiça? Que a justiça só vai justiça, só para pensar como, e não falou, que acabou, eu tenho que me soltar. Não. Não. Iniciativa presidencial. Qual governo acompanha rádios? Ou naquele regime com rádio? Naquele regime com ativistas levaram o Palácio da República de Guiné-Bissau? E naquele regime com deputados bafogueados na sua casa? E naquele regime. Qual deputado bafogueado na sua casa? Agnello Reguera. Fala. Agnello falou com o presidente Marco Bafogueado. A mim quer falar um flor regional, não, ouvi direito. Regime militares, polícias que bafogueiam militares. Mas era um nome, como dá não, era uma nova escola. Não, nova escola. Ninguém montei aqueles que bafogueiam. Um caso não falou só como naquele regime. Porque não tem ninguém que está falando como ele que está respondendo, ele que é chefe de tudo. O governo ele disse, um falou naquele regime. Mas de rádio... Não, não é papel de quem? O mesmo coisa que caminha para o papel dele. Qual regime que não tem, né? Que o gente está saindo do hospital? Porque o grande tempo vai morrer. Qual regime que não é suta médicos? Qual regime que suta professores? Qual regime que tu de gente se lança? Tudo para ver, não? Não respondeu. A mim, começando na justiça. Se contra a motivação da justiça e por detrás e tem cálculos políticos ou motivações políticas de certeza absoluta que ninguém quer aceitar a Catarina. Não, pera só, não. Independentemente de tudo. Então, injustiça que sempre tem motivações políticas não se vive. Então, aquilo é um dos dois. Vamos falar na questão de regime de Umaru, por exemplo, Umaru. Não, não falou de Umaru. Não falou de regime. Não falou de Umaru. Não falou de regime. Ok. Gosto. Claro que sim. Regime, no momento, por exemplo, Umaru. Vamos não falar assim. Aquilo é como eu refiro. Ok. Ok. Gosto. Espera só. Não faço a mesma pergunta. E para falar o documento? Não, mas responde a deputada fazendo a pergunta. Não, a mim. Nunca pude ir para Pelunco, só que nunca se viu. Nunca pude entrar naquilo. Não, mas no regime, o que acontece? Mas o que acontece? No momento, hoje, o presidente, okay. E assim, nunca se discutiu assim. Okay. O que a menina fala ali? Não fala ali com o Mário. O que acontece hoje, o Mário e o presidente? O que ela não pensa, nunca se discutiu? O que a menina fala? Cada dia que vai afogueá-la. Ele que duvida
Ele que dúvida e pergunta está, né? A mim nunca pude falar com a força do Arão, nunca pude falar com nunca sabia de nada. Até agora, okay, em caso de okay. Alguém espera só, não, espera só, não, espera só. Tá, então, vamos falar com a questão de lá. Ok, do outro coisa, não me se termina, né? Vamos falar no regime raro, vai vandalizado e tudo, e tudo. Então, até agora, sim, até agora. E quatro elementos factuais para mostrar de como e presidente. O ministro do interior comanda aqui, ele disse para dar a mim que tem que afirmar. Ok, tudo bem. Então, considero ele, só poder afirmar. Mas a mim que não fala mais uma vez. Não fala de como. Se não, é parte de princípio. Nesse caso, para facilitação de morar, é difícil. Nesse papel de quê? Porque acabou de PGC. Se não é caso, um se entra nele, não fala como. Quem é bom, vamos pensar, vou de PS. Desculpa, então. Se não entra na lógica, se não é linha, não está acabando de vir hora nenhuma. Finalmente, bom, essa de que eu pude pegar, para ver de quando. Vamos explicar o bocado ali do como. No regime de PS, nunca fala PS que matou o Domingos, que matou outro alguém que vai matar, não. Mas fala, mas esse regime, de não sair março de dia, algum fogueiro e matar lá. Manca falar como é que está a falar. E rádio agora, naquele regime. Falando de Guiné-Bissau, ainda fala com uma mulher mole e está só na tenta cobrir tapar seu comão, mas quando fica fácil, ora com coisa e grande, ora com erro e grosseiro, e fácil olha aqui erro de cor aqui pequenino. Erro de regime, não só o Marcio Socorro, tudo aqueles que juntam é matinar regime, não culpa eles, tio-lhe, mas o Marcio Socorro continua enquanto presidente da República. A não continua a pisar riba do Marcio Socorro, não continua a culpá-lo. Suba Jubi, meu irmão, Estado de Guiné-Bissau, e capo de baixo sim, e que é que não está nele, e que é que Estado, e tem que ter aqui elementos que da polícia do Estado, mesmo que tenha nele, mas na curto tempo e tá fazer rápido e restaurar para estar por continuar a marcha. Não estar para desde 2020, onde o Marcio tomar poder. Para papel aqui com o Marcio, para ir voltar. Agora para o último. Não consigo. Sim, mas para não atrasar, a última palavra de Siri. Siri, da última palavra, não seja de 3 horas, para não me poder ser a última palavra. Tem que terminar e resistir, não sei que ela ainda treina de zero. Ué, ela, por que isso não está agora? Não, eu sei como, ela nem papiar na, filha, porque... Papiar. Para o papiar, deixa aí papiar, vem para o papiar. Desde 2020, claro de Guiné-Bissau, não caçando na claque, a mim caçando na claque, na papel de que é que não se vê agora, e tem a ver com coisas que é irreal. Para ver o que é, ora com um país democrático que tem na Assembleia, e cá tem na Assembleia, se a Assembleia cá não funciona. Nenhum ano nunca consegui ter na Assembleia na Guiné-Bissau. A bota falou Estado tem lá. Se bem que através da Assembleia que o povo tem representado. Quem que não representa nós? E que existe? A mim que vou dar no Marcio Socorro. Como agora com o Marcio Socorro não representando? Se contra não tem. Mas falando que não baseia na tipo, na coisa, como na justiça. Não olha se priaram com a Assembleia lá para a Assembleia de 3 anos. Ninguém nunca vai priar. Não culpado. Sim. Um minuto para um filho para não me fazer. Não, me deixa ali para ter tempo para ser. Ora vai. Um minuto. Bom. Não, por agora vai ser. Sim, não um minuto. Nunca pude fazer tudo, mas não dá só um bocadinho. Não, se bem, como não. Sim. O Marcio Socorro, e que consegui fazer o que aqui me esti fazer. Se calhar, único que eu pude falar, minha colega painelista, Alexandre, para usar essa influência enquanto ativista apoiante do regime e o Marcio Socorro, para falar o Marcio Socorro, para fincar urna.
enquanto alguém que mais trabalha na tour presidente que passa na Guiné-Bissau, a mim não motivar, é momento ali, não disse a palavra, vou por cortar, não motivar, vou encerrar aí. Ele é alguém que mais trabalha na Guiné-Bissau, ele é alguém que mais faz todo tipo de megalhas na Guiné-Bissau, e Alcatraz, tudo, cidade de Gabo, tudo Alcatraz, tudo, coisa, tudo, minha terra de mim, daqui terra do Marçocão, tudo mesmo terra, tudo e Alcatraz, emite infraestruturas, praça de Bissau, tudo e Alcatraz, goze, para ir fincar, tudo como ele quer misto, para ir fincar na sua urna, presidenciais, para quem tem medo, que medo de vai presidenciais, para não vai presidenciais, vai comprovar, se bem que fazer para o povo de Guiné-Bissau, a Rus, e pula na 15 mil, espera só terminar. A Rus e pula na 15 mil. Deus obrigado, a Rus, a 15 mil na Guiné-Bissau. O Marçocão que fala, Deus obrigado, e Alcatraz, tudo zona de Guiné-Bissau, infraestrutura, como ele é melhor presidente. Vai finca urna, vai que se colegas, para que perseguir ninguém. Se capirre 11 horas, sem fraude, 11 horas de para amanhã. Na para, apoia regime ou ideologia que não está apoia, na vai se entrar, não se vê como é item massa. Acabou de ser. Não fica de urna, dia 24 de novembro. Não, espera, fazer, não finalizar, não, porque não treza. Vamos finalizar. Acabou de esquecer como é. O Maru Sissoko castiga nem 25% na 2019. 20% na primeira volta aqui também. Se candidato que vai, que ela estava na 40% e tal, é bias, uma eficiência. Pai finca urna dia 24 de novembro. Se misti, não vai eleições zeradas. Se misti, okay. É presidenciais. Muito obrigado. Não, é bonito nos falarmos. Bom nome, não falo obrigado, Nier Monsido. Apesar que também se inventa coisas más, e não o anjali, não consigo entrar nós de gato. Nome, não falo obrigado. Foi muito interessante o debate com o e pensa, vou outra equação não fazer mais cedo, assim, para poder debater com o Dindes, e também tudo, desculpas se contrariar alguém, e também sou uma maneira de retirar aqui palavra, como fala de Brema, porque tudo maneira que seja grande, e Guiné de nós, e que não é onde seja no bem ou na mal, que não é outro, mas solução não tem. Que não pedi só no colega ativista, porque gosto de Brema, que é ativista, para perturbar. Se socorro, presidente se socorro, está a fazer um bom trabalho que os todo mundo olha, boa, disse a sede de Gabo lá na Burundi, para vir passear na Avenida Cabral, e muito bonito o nome. Yes, não nos agradece a presença, só não pedi só Deus para dar vida com saúde, que tudo deseja que tem de bom para isso. Sim. Falar para ir tirar o nome da lista de aeroporto, tem paciência. Alguém me se vai bissão? Não, boa, bem, bissão. Sou me se bissão contar, meu problema não falar com obrigado. Então. Ok, a minha última palavra, ativista manga lá no Marçocão em Balo, com tudo de aqui na Tira, e um papel, com os seguintes que tem, aliás, fazer caros, com tudo de na conferência de imprensa. Mas e para gente escutar a coisa lá para trás, não, que a gente sempre que percebe uma coisa. E a nós, suma como que nós estamos falando, nós jovens não tem que debater, não tem que ser atestos. E depois, a minha capuri, no caminho, bateu isso aqui que a nós não tem que trocar coisa. E precisa para a gente bater para isso, é muito bom. Porque se não é de pouco gente que não tem diferente maneira de pensamento que está certa, bem, para vir um papel. Esse é bom para cada 15 segundos que alguém sabe. Porque se não tem papel, você vai dizer, não. Limpeza gente que não ouviu, cada 15 segundos não sabe. Se a gente não com o cara para aquilo que é certo, ou não é o cara para aquilo que é certo, ou isso é. Esse é muito importante. E é coisa que é a nossa. Entendi. Ele está bem direito. Para mais que é ser o 40, né? Exatamente. E é coisa lá. E é desafio que manda jovens. Aliás, a gente tem que fazer assim. Não dá para pegar a pessoa e fazer. A gente tem que convidar um outro para seguir. Porque manda a gente induzir gente na erro, na apoia, mentira, na cinta, na fazer calúnia, na conta aquilo que é certo. Não. Não convida muito para fazer debate. Por outro lado, não, a minha antena está meio que defeito, está meio que vai deixar alguém papiar, mas não pensa como a Bugumami, não é? Não pensa como a Bugumami, não é? Mas, assim, bom, mas não pensa como a ir para a culpa tão própria, porque a partir do momento que põe um minuto, não papiar, não percebe muito, não guarda esse mais um bias, não vai fazer assim, porque eu apoio com alguém que dá uma certa disponibilidade, a gente tem que ser testa. Porque é que deve ser o que está em causa, então não tem que papel com outro, ainda não se jovem próprio. Se ele não falou também obrigado, para que ele está me acompanhando, não falou também voz obrigado. E não, não é como eu disse, é só como que se não falou, não parte, para não levar nível de debate, isso é como eu faço. Para não vir de fato, não vir de coisa. Mas aqui outra parte, se o caminho se perguntou o que é bom, o fé, o que é que o fé?
Para fazer você como sorte que tem, não me tem porque sim, porque não sendo uma fuba para o fé, mas não tem bem pelo fé agora. A parte mais bonita de debate tudo, marcando tudo, olha, nem me punta minha sócia, olha, se com se França. É. E com se França. É eles que dá para ver o prazer. Não, para ver luz, para ver luz, isso aqui. E falar. Vai essa luz também essa aqui coisa aquela fala o Kunze França né e fala que não não mas não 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 é bem organizado mas a visão feia não é bem bem feia não é bem por definir feia está ali se o mês de baixo convidação não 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 me engano faz de baixo como não é bem não tem um terrível próprio como é que de baixo não faz a visão que não é bem guarda aqui se coisa não engano passa lá os convidados não batu não passa mas não é bem não encontrando se o Mano comandá-lo não. Yeah, obrigado. Okay. Yeah. Depois, o Mano tudo ele deve ficar com o nome de Banambeia, de Bacusa, de Bailíquio. Até preocupa que ele é parro, falou com o Brema, não tem o nome de Banambeia. Quem que é? Mas ele tudo na Banambeia. O Mano tudo na Banambeia. Não, o Brema não lida com na Banambeia. Ele o fé, ele limpava a rabada com folha de secusa lá na norte. Mas, Alexandre, que é o que você tem? Mancara. Abo o que tem um contrato de noite, né? É mancar o cunha. Não, Desculpa. Gosto menos um minuto na pública para pedir desculpa, porque a minha figura pública que eu não falei que pagamos a minha mulher. Por favor. Estava no nome. Boa gente, que é da democracia. Boa gente, que coisa que eu identificar, né? De que coisa do fé? A mim, como não está comendo, não está fácil. Mas o meu boa gente, como é que é a minha é que está a democracia. É falta de educação. É falta de educação no nome. Não vou deixar. Não, e como é que é falta de educação. Você de hora com o cabo tem uma boa educação. Falta de educação. Falta de educação. Não, não é cobal. Não fala só como. Não é cobal. É que até tem que usar argumento. Nesse que eles estão baseando na base de como mal na base de calúnia. Porque esse que me se pode dizer para não. Não. Brema Câmara põe nesse soco sintendo drito e que até eu pode dizer. Ai, meu irmão. Ah, mas mesmo Brema falando com a tona, como aqui na negão. Brema, meu irmão. Estou aqui na fala. Se louca, não tem mais. A osso, só com o sujo, vai para cá. Se louca. Candema, alfa já falou, falou candema. Mas ele que dura de baraca, ele que dura de baraca, pro. Não, Buda, Brema da minha parte que tá falando. Ali, Sempre em atacar na minha parte. Não, é coisa tudo. Siri, você como a minha pecador normal. Mas, Siri, a nós não temos rosto para aquilo que não temos certeza. Em caso do Sul, depois de não arrancar, naquele processo que algum gente arranca, não atacava a coisa lá, que não acha que o Abraão vim para fazer com o Mano, não vim para ir com força, não vim trava, porque não me se certeza. Mas ali, já que não tenho rosto, não quero se lá, mas até no momento, ninguém. Não,
Mas para explicar, e bom bocadinho, eu tenho uma parte democrática, eu tenho uma parte que está sendo incoerente. Que lá, desculpa, eu tô fazendo para fanatismo, eu tô bem para acusar, mas continua assim, sou ministério político também. Qual a fome? Eu tenho que continuar, a gente não critica outros, não insulta, não comentários. Sim, faça um pedido também para quem sabe, para compreender como é. Não tenho Alexandre, sou um conflito, e de poucos. Porque ele é nosso maior direto que não tem acusação, se de, a mim papia, se de papia, que é para baralhar a cabeça de gente. Mas se não está fazendo, não pensa com o barulho, pai, não está fazendo, não está fazendo, se não está fazendo, não está fazendo, não está fazendo. Sim, sim, Alexandre, isso é uma coisa que não fala para elogiar. A mim não fala tanto como para gente para insultar ou para falar para tirar ou para fazer. E assim, normal. A mim cada coisa, porque o que é que o meu nome fala? O que alguém que tem argumento só e está cola. Não, mas não precisa. O nome é o porque não importa, mas não é pedir. Para a gente compreender. E que só aqui que o nome estou. É na língua, é papo. Apesar do que está agradando. Exatamente. Que está agradando, gente. Maioria e que está agradando. Outros não agradam. Que maioria própria. Você vem de 21 partes na PSP. PSP é coisa de mim. Quem gosta de mim, tio lá. É cada feira. Não. Sim, que maioria também tem que se ver como. Não. Eles que querem pedir, como é que é que esse traúmaro e que democracia que é exigir. Então, se não exigir democracia, a uma peça é a tua opinião de gente, porque uma gente acaba com essa opinião, e que é o maior problema que nós temos. Então, Alessandro falava aquilo agora com uma, e fala, parece que da maneira que usá-lo, parece com uma. Quer dizer, tipo o juízo de valores, quer dizer, fala julgamento de valores, é assim que fala. Sim, sim. Eu não faço tanto julgamento de valores. Mas, André, boia, nem. Desculpa, não me dá exemplo, mas nem mulher. E está comentado, ora que tem manga de portas de casamento. Aquilo é natural. Sim. Sim. Mas tem razão de como aquela que postura de que mulher. E por ser Deus que destina para ficar num casamento. Sim. Então, aquilo é barrado, sim. Gente, não comentou, ela falou mal, ela falou bem, para ver a boa. Foi bana bana, tipo se sou. Busta na pele sem bocado, pele sem bocado, pele sem bocado. A mim, sou de que punha esse todo, sou de que leva na pele. A mim não tem de pele, sou de que punha com isso. Boa, essa é só um sei. Isso é só um sei na pele. A mim é que leva na pele. Tipo, tá na, e que tem partido, nem se a usa ali de pele, ou de madem, ninguém quer saber porque que declara nenhum coi, que tem um camisola aqui apresentar. Política eu vivo, e aqui não colha. Política é coisa vivo. Então, a mim, aos níveis da ministra da GAN, a mim, quando eu não tenho nenhum partido, nem na Portugal, ali, minha colega está na no André Ventura, mas se tem quem está contra de ele, mas não está ele, não está ninguém. Para ver que, um cuide PSC, um cuide. Dia que não sai no PSC. E assim, tem que não faz uma boa, né? Faz um bem. Sai no PSC, sai lá. Nada para sobrar. E cá, assim, quando eu não sai no PSC, a mim, cansado, leva, a mim, está levando gente. Eu percebi. A mim, cansado, leva. Limpa segundo mandado do presidente. Bora lá sair na Portugal, na Paris, para mim tirar fotografia nem na missão. A nós, para não fazer coisa, não, uma que tem que ligar. Uma, fala se o papel ligar. Não, não. Então, fala, mas um curso só que a mim não consegue, pera só seria, pera só seria importante, importante que não é para ver com o nome. Então, óbvio, uma coisa assim. E não dá algum número de telefone, e não liga amanhã, a mim não contou isso. Não, pera só, o que barrar ele como? E não liga. Meu nome, às vezes, a mim está compreendendo, está bem duro, mas, independentemente do que lá, cada um de nós tem essa forma, de fazer essa forma de olhar. Mas a mim tem a certeza absoluta de como a boa faz parte de um dos genes que o presidente está homem. E está homem. Porque ele é um pouco. A mim está um pouco garantido. Não ligou, mas. Bata a mulher. Amanhã, de toda maneira que seja, ele presidente. Sim, mas aqui não falou para a mulher, para o parceiro. Se socorro, se eu falar alguma coisa. Que socorro que falou como para bater a mulher. Não, eu tô falando aquilo. Se liga, não contar só barrado.
Minha convicção da papel, tudo que é que eu não faço. Não, sinta na oportunidade para olhar quem? Sim. A atriz humanas nos olha aqui. Ok. Mas será que algum dia vou conseguir se socorrer, vou conseguir fazer ninguém que diz porque a boa oportunidade é começar, mas o que a maioria está falando? Cara, não vou falar, mas o que a maioria está pensando? O que a gente está falando dela? Depois, nunca vou mostrar se socorrer como ganhar um país com fácil fazer segundo mandato. Fácil? Não, ok, não é como é não fácil. Mas eu consigo assistir isso, porque não precisa comer. Não por 30 mil e um coisa, não falou como é ele que outro. Procurei embaixo falando como é que governo com domingos caseiro, uma coisa, não que fator de estabilidade. Não, e uma coisa que eu fui dar brema, por falar como não, no regime de coisa, não é ele que está por trás, e não faz. Nunca fui fazer aquilo. Gosto, me pensa como. Não fala. Consiga-se só. Não, espera só, se entra na detalhes, em relação ao que conta para pequeno, mas se vira como um coisa pode. Jurmental que lá, por tudo o mundo que lá, porque o presidente se socorro, independentemente de que diz na papel, a mim consigo, o Tchanica ser presidente da República com consigo. Um homem, talvez, não pude olhar Lúdio e jogar, mas não, a mim não fala uma coisa, dia que se senta com o presidente se socorro, 30 minutos, boa papel. Buna aprende mais uma coisa na semana, e buna talvez, buna olha outro coisa que espera, ou buna me fala, mas finalmente, talvez, um olhar mal, um entender mal, um julgar mal. E tá tendo pecado. Espera só, não me interessa. E vice-versa. Basta não ter quebrado, camarada. Bruno, já caiu de outra coisa. Não, mas a mim, Brahma, não falou, é político puro. O único alguém que a mim considera também que tem afinidade que é Brahma. Domingos, como não fala assim. Domingos, você vem daqui reparando, nem que consiga, mané. Quando não faço murunho na Gabo, no Hotel Carça. De como falar domingos, eleição plena, eleição, todo mundo está lá. Vou poder verificar isso que não falou. Vamos falar domingos, me alça a mão para o papel, ninguém fala não, é cá no papel. Domingos fala não, vou deixar ali o papel. Não fica lá,
Eu não falo com o Brian. Eu não sei se você está fazendo isso. Boa, vou falar de termo que usa. Não, vou poder falar de qualquer pecador, só que com esse pecador. Acabou julgar. Vou falar com esse tudo, mas Brema é muito com esse. Mas o que é muito, sim, com esse sanar. Como é que não pega todo o tempo na fala de sanar? Boa, só a gente não fala do Marciso, com conto aí, por simples, para ver o presidente. Ninguém quer falar dele. Boa, já me. Não escrever artigos. Por exemplo, vamos falar de Zé Carlos. A boa, se bico, a mim, é só minha irmãozinha que está falando. Um papel não direto, vamos fazer. A mim, foi presidente de restaurantes filhos de Gabo na Bissau, Zé Carlos e governador, e chamando nesse gabinete e falando com uma reunião de plano, uma pasta pene cadeira. Na Bahia, fazia a proposta. E Gabin chega fim, o problema bem tem, é substituir. Para hoje, nível de relação com o Tenequel. Hoje, não me se organiza jornada de reflexão. Zé Carlos, que levando o administrador, e fala, é menino recebeles. É ter um projeto muito ambicioso para a região. Põe a nível de coisa, mas eu ia fazer uma coisa que não contente. Escrevi um artigo, uma crítica construtiva. Vamos falar, secretário de Estado, José Carlos Macedo Monteiro. Bunabim faz parte de um dos gentes que faz crime contra a humanidade. Ora, não, vou por rir, mas o que tem que rir? Essa coisa é séria. Você vai ver que crime contra a humanidade e fácil. Ora, como viola direitos fundamentais? Um crime contra a humanidade. Não. É um direito fundamental. É um direito que está que não vigora no país. Tá bom, minha irmã. nível de crítica, nunca por crítica, nunca consigo. A mim consigo. Um político nunca precisa conhecer diretamente para criticar. Não está criticando mesmo através de declaração, através de atos. Fica pessoal. Nunca tem nada de pessoal. Não, um coisa só que a mim te admira, despe aquela. Um coisa só. Esse que é? A mim. Uhum. Para mim. Na referência, sou alguém que gosta de comunicação, forma na área de comunicação. Uhum. A mim, na área de comunicação, e ele que me referência. Mas muito bom na comunicação. Fora de comunicação, não, e muito bom na comunicação. Fora daquela, nada que se fica muito bom. Problema, se cabeça que está grito. Não. Cabeça que está não. Não sei até o que lá, na comunicação, e algo muito bom, a minha referência de comunicação. Mas fora do papel, nada que sobra assim, descansa. Tá bom, algo não diz a coisa lá, para não manter direito. Sim, obrigado. Se não tem nome, nada está avisado. Assim, para não ter civil, quem não é papel, mas nome, outro lugar, se não é bem, se não é outro lugar, para debate, para levar o debate, que não fuge de qualquer alguém perguntou uma coisa, que não fuge. Não há papel, porque na área que a segunda aula, aquilo que ele vai, mas não há papel, aquilo que não há, não há papel, coisas concretas, ou não é, que factos próprios. Bob, no projeto de se acompanhou com o PETER, vou para o barulho, tudo com nós também. Esse cara leva o PSD. Fala para ele ligar, não só. Não liga, ó. A mim, para quem liga, a mim não. Não é gerir o tudo, é para isso. Não é gerir todo mundo, ficava. Fala para ele ligar, o Jim também corta. Fala para ele. Bem ligado, sim, ligado. A mim, para quem liga? A mim,
Obrigado, Zana. Obrigado.